Salve, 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 galera. Bom domingo para todo mundo aí. Muito prazer, Fábio Egito, para quem não me conhece ainda, né? Estamos aqui no canal e hoje é dia da gente voltar no tempo. Vamos voltar no tempo. Vamos voltar até o ano de 1997, nesse trabalho que a gente está fazendo aí de retransmitir as decisões do Campeonato Morriense de Futebol Amador. A gente volta 23 anos no tempo. Volta até o ano de 1993 e a gente vai trazer as emoções de Independente e ABC Cemitério, Associação dos Boleiros do Cemitério, é o significado da sigla, tá? Quero já nesse início aqui agradecer essa galera que pediu, o pessoal que, opa, Fábio, não para com o projeto, segue com o projeto aí, valeu demais. E é por conta desses pedidos, e é claro, da vontade da gente de registrar a história do futebol amador morriense, para quem não conhece, para quem ainda não viu, para as futuras gerações que vão vir, para a gente deixar tudo isso registrado, para a gente não ser uma cidade sem memória no esporte, é que a gente está aqui nesse domingão. E é claro, em tempos de pandemia, a saudade do futebol aflora, domingo de manhã era o dia que a gente estava sempre se encontrando nos campos da cidade, perto do Alambrado, enfim. Então, isso, tudo isso faz falta. E por isso que a gente está nesse domingo, às 10 da manhã aqui, um pouquinho mais de 10, para poder tentar tirar um pouquinho dessa saudade aí e a gente trazendo decisões de Campeonato Morriense. E esse projeto, ele só existe, só está acontecendo porque eu tenho ao meu lado um braço direito aqui muito forte. O cara manda benzaço, que é o Pascoal Grisolha, lá do canal do Anatomia Esportiva, que está com a gente aqui. Deixa eu pegar o bom dia dele e vou perguntar para ele. Onde estava Pascoal Grisolha em 1997, Pascoal? Bom dia, bom domingo. Opa, bom dia Fábio Egito, bom dia a todos do chat, sejam todos bem-vindos ao canal do Fábio Egito. Ele está pegando o traquejo do negócio, não? Tem um pouco mais de paciência. Peço desculpas a você pelo pequeno probleminha técnico que nós tivemos. A gente não tem uma estrutura profissional, mas a gente faz isso com muito amor e muito carinho, e até por eu saber da responsabilidade que é transmitir um jogo final do Campeonato Morriense de Futebol Amador. Eu sei muito bem o quanto esse tipo de competição, Fábio, ela move as pessoas aqui em Morrinhos, e toda vez que eu for chamado e toda vez que eu puder colaborar de alguma forma, assim eu farei, em respeito aos jogadores, em respeito a todos esses times que, tanto do passado quanto no presente, que são aqui de Morrinhos. Onde eu estava em 97, Isso, onde você estava? eu estava casado com a Simone Grisolha, que Olha. depois virou Simone Lourenço. Eu morava em Niterói nessa época, morava, não, no Edifício Paraíba, na rua Miguel de Frias, em Niterói. E provavelmente uma hora dessa eu estaria indo para a praia para depois ver um certo time jogar no Maracanã, quando tinha esse tipo de show, né? Eu estou olhando assim para o lado, mas a gente está distante um do outro, tá? A gente mantém toda a segurança possível. Então é isso, né? O que é que nós vamos fazer agora? Vamos ver quem jogou, Fábio Egito? Vamos ver quem jogou. Antes eu fazer aqui um breve prefácio aqui. O campeonato de 1997 foi disputado por oito equipes. Quatro equipes chegaram fazendo a semifinal. Naquele ano, Pascoal e internautas acompanhando, e já tem muita gente acompanhando que eu estou vendo aqui, pessoal, Já. que bom participando. Foi turno e retorno, tá? E as quatro melhores equipes se classificaram para uma semifinal. E entre essas quatro equipes se classificaram o Catira, aí do Morro da Saudade, um salve para a galera lá do Morro da Saudade. O Independente, lá do setor São Francisco, salve para a galera lá do São Francisco. O ABC Cemitério, que eu diria que é do Jardim América, né? É ali do Jardim América. Qualquer dia eu vou contar a história do ABC, por que colocaram esse nome aí? É uma história muito bacana. Por que colocaram esse nome aí para deixar bem diferente? E a equipe da ABB, que vinha com os jogadores do tão forte JK, foi o primeiro ano que a gente não teve o JK no Campeonato Morriense, e esses jogadores foram para a ABB. Na semifinal, o Independente passou pela equipe do Catira, e já a equipe do ABC passou pela equipe da ABB em dois jogos. E chegaram à grande decisão lá no Centro Esportivo João Vilela. E para essa decisão,
as duas equipes tinham problemas, tá? Por isso a gente traz as escalações agora. O time do Independente perdeu o Cleuci, o baiano, né, lá da Serraz, inclusive é um parceiro nosso da live. Ele ficou fora da partida, acabou se contundindo na semifinal. Quem também se contundiu foi o zagueiro Maconha, tá? É o irmão do Vilmar, zagueiro do ABC, que ficou fora dessa partida. Por isso a gente vai trazer as escalações aqui, e aí eu vou contando um pouquinho dessa história aí, desse time. Sim, Pascoal? O narrador chama esse nome o tempo todo. Eu achei que eu estava ficando louco. Eram outros tempos, né? Sim. Eram outros tempos, eram outros tempos. Eu até se tiver alguém no chat souber o nome dele aqui, eu quero registrar o nome dele, o irmão do Vilmar, se alguém souber, ou quiser mandar no meu WhatsApp aí, fica à vontade aí. Mas vamos para as escalações, Pascoal. Vamos sim, vamos lá. Só um instantinho aí. Vamos lá. O Independente, do saudoso técnico Zecão Lazzaroni. Zecão, que foi apelidado de Lazzaroni por conta do Lazzaroni, sim, Copa de 90. O colega Divino Mauro de Carvalho Penia, que deu o apelido, e ele gostava muito desse apelido. Ontem, conversando com o Pascoal, a gente não pode deixar de citar isso e homenageá-lo, como ele gostava de ser chamado no mundo do futebol. Zecão Lazzaroni. Ele mandou a campo o goleiro Tim. Na lateral direita, o Luiz Antônio. Pessoal que pergunta sempre para mim, esse Luiz Antônio jogava muita bola? Tá aí a chance de vocês tirarem as próprias conclusões. O miolo de zaga, o Suzedir e o Alfredão. Esse cara bate forte na bola, vocês vão ver. Na lateral esquerda, o Independente perdeu o Cleuci, o baiano. E aí o Gilcinho voltou ao time titular. E aí esse meio campo muito forte, com o Adalberto, Cuenca, Monteiro e Givanildo. Para quem não sabe, Monteiro é irmão do Tim, e eles, Pascoal, tinham um acordo de cavalheiros, meio que um pacto. Só jogavam juntos. Só jogavam juntos. Aonde um irmão ia, tinha que levar o outro. Não jogavam separados. Tinham que jogar juntos. E o bom Givanildo, cracasso, filho do nosso amigo Maurício. Na frente, Euripinho, que foi o artilheiro desse campeonato com 22 gols. E para falar do Euripinho, eu preciso parar aqui agora e falar um pouquinho, porque se essa transmissão hoje está aqui, é graças ao Euripinho, que gentilmente nos cedeu a fita. Até durante a semana o pessoal perguntava, pô, Fábio, você vai repetir o Independente já fez, vamos fazer outras decisões, tem mais times. É um trabalho que a gente tem uma dificuldade, vocês não têm ideia do tamanho do trabalho que o Pascoal teve para a gente estar agora com a transmissão para poder colocar. E a gente às vezes queria sim revezar mais equipes, mas a gente depende muito do material. Se você que está vendo aí tem alguma decisão, quer disponibilizar para a gente vai tentar colocar o ar, nem sempre mesmo com as imagens legais, às vezes o som não está legal. Então é uma série de dificuldades. Então é por isso. Dentro disso a gente está optando por a qualidade, aquela que tem a melhor imagem para a gente poder retransmitir. E eu quero agradecer de coração aqui ao Euripinho. Fecha esse ataque o bom Renatinho, Renatinho do Bolão, polêmico e jogador, e estava no seu auge ainda nos anos 90. O time do Cemitério foi a campo escalado pelo Guerra, né? Sargento Guerra, Tenente Guerra. E ele foi a campo com o Nardo, filho do nosso querido João Serafim, que foi campeão no América em 1957, está vivo aí ainda, é o único em Morrinhos que mora no título ainda. Tem o seu filho, então, Nardo, no gol. Na lateral direita, Marola. O Marola vinha de um título pelo consórcio em 95, jogador dos juniores do América, estava voando. E aí a gente, da cidade de Caldas Novas, veio o Robertão. Robertão, estudei com ele no Secha, e ele me conversei com ele durante a semana, ele me disse que foi o primeiro campeonato morriense dele. Ele fechava a zaga com o Anderson. O Anderson fechava a zaga, e na lateral esquerda o Zaguinho voltando a jogar ali pelo setor esquerdo. O meu campo com o Batata, um jogador que era dos Júniores do América, aliás, o meu campo ele é todo dos Júniores do América, tá? O Ziquinho, conversando com ele durante essa semana, ele me confirmou isso. O meu campo com Batata, Ziquinho, Wesley, o Chicão, filho do Anísio, que inclusive tá vendo a gente, se não estiver enganado, na cidade de Joviânia, tá acompanhando a gente por lá. E aí o Guerra surpreende, ele vai para um 4-3-3. Ele faz o meu campo com três homens e vai para cima do Independente com três atacantes. O folclórico meio quilo, que está com a gente aí na live, o Ninha e o Gandula. É um time muito ofensivo
para tentar pegar o time do Zecão de calça curta, tentar surpreender. Eu acho que tem tudo para ser um grande jogo. Quem não viu, vai ver pela primeira vez. Quem viu, vai matar a saudade, viu, Pascoal? Ah, muito bacana. E agora a arbitragem, né? Vamos para a arbitragem, então. Tem uma curiosidade nessa arbitragem. Porque eu fiz questão, essa foto eu peguei lá no blog do Fábio Egito, fiz questão de colocar aí, porque é muito interessante. Tem personagens aí que estavam numa juventude. A gente tá voltando. Cabelo na cabeça. 23 anos atrás, o Baltazar Ripei, o sargento Mauro, o subtenente Mauro, tinha cabelo, tá? Vocês vão ver o Mauro aí. Mas vamos lá, o trio. A gente tem um quinteto, como é tradicional no Campeonato Moense, a gente tem sempre nas decisões mais árbitros e auxiliares trabalhando. Mas o trio principal, comandado pelo Fernando Ferreira, a quem eu mando um forte abraço, ele teve como auxiliar o Mauro, tá? E aí vocês vão ver o Mauro realmente com muito cabelo ainda. Não muito, né? O Mauro é o terceiro da esquerda para a direita. Isso. E o Ademir Francisco de Oliveira, o Ademir Casão, é o segundo assistente, tá? O Francisco, o Ademir também, bem parecido com o Casão do Corinthians. Eu tenho uma pergunta para lhe fazer. Você, ele que atua tantas vezes com você no rádio, sim, ele criticava a arbitragem? Um certo, com todo respeito, mas criticava, sim. Ele fazia crítica, sim, e autocrítica também. Abraço para o Casão, você que está acompanhando aqui também. E aí o quarto árbitro é o Cláudio Ferreira, que é irmão do Fernando Ferreira, uhum, e o Antônio Júlio Carolinha ali, magrinho, bem esbelto, bem diferente dos dias atuais. Esse é o quinteto que trabalhou na partida em 1997, Pascoal. Quem chegou agora para assistir essa partida é o treinador. O treinador, o professor chegou. O professor chegou? O professor chegou. Deu bom dia para todo mundo. Vamos pro jogo? Vamos pro jogo. Vamos pro jogo, então. Vamos pro jogo. Vamos pro jogo. Sempre apresenta para a Corinthians 0-0. Início do espetáculo e início da decisão do campeão.
Leonardo Mugliese de 97. Volta cobrada, jogou na grande área, subiu meio quilo, melhor para Luiz Antônio. Afastando de cabeça de Gana. Só para lembrar, o primeiro gol do jogo, vale uma caixa de cerveja da Escola Morris. Pessoal em busca do primeiro gol do jogo. Olha o time do cemitério tentando, aliás, o Independente tentando um ataque, não deu nada, a bola saiu para a lateral. Um novo arremesso para ser cobrado para a equipe do cemitério Casa Brasília, na esquerda da intermediária. Cris Motopeças, peças para veículos, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. Completa autoelétrica, peças e serviços autorizados. Baterias das melhores marcas. Crisma, autopeças, autoelétrica e bateria. Na Senadora, fone 421-1916. Arremesso cobrado, Zaguinho atravessou a divisão do gramado na esquerda do ataque. Transmitiu a pelota, levantou a cabeça, capa na esquerda, tentou lançamento para ninguém. Tranquilidade para o quarto zagueiro Alfredo da equipe do Independente. Alfredo tentou lançamento na direita. Chegou o Zago, antecipou-se a Renatinho, toca direto para a lateral. Arremesso para a equipe do Independente na direita do ataque. No laboratório do Busco, os exames são feitos com precisão. Há muito tempo prestando um bom atendimento aos morrienses e região, com modernos aparelhos. O laboratório do Busco vem se destacando na Major Emílio. Fone 421-1406, fax 421-2737. Atendimento no Hospital Nossa Senhora do Carmo, telefone 421-1220. Olha a volta para o Independente, já cobrada na direita. Chico na minha direita, tentou jogar na grande área, explodiu no Chicão, a bola viaja. Olha o Monteiro, foi empurrada, falta para o time do Independente. Falta perigosíssima contra a meta de Nardo. Acabou sendo empurrado ali pelo Batatinha. Próximo ao pico da grande área, lado esquerdo do goleiro Nardo. Que perigo, porque o Givanildo, meu amigo, sabe tudo daquele local ali, Jailson. Ele tá pegando muito bem, tá pegando muito bem nas cobranças de falta. O Givanildo, o Cuenca fez o lançamento para o Monteiro, no que o Monteiro foi dominar. O Batata chegou por trás fazendo a carga. Fernando Ferreira em cima do lance marcou. Falta que favorece a equipe Independente. É o primeiro lance de perigo nessa decisão do Campeonato Morriense. Givanildo vai cobrar. 3 minutos gravados, início de espetáculo 0-0. Falta perigosíssima contra a meta de Nardo. 4 jogadores apenas estão formando a barragem. Autorizou. Engatilha, dispara longe. Que nós temos aqui no futebol morriense. Inclusive, já não sei, já falei várias vezes pro pai do Givanildo, pro Maurício, hoje às 7 horas da manhã, eu falei pro Maurício ali na padaria, o que que o Givanildo ainda está fazendo por aqui. Givanildo já passou na hora de merecer uma oportunidade, é uma grande equipe de futebol, porque realmente é um jogador excepcional. A cobrança de falta foi algo de extraordinário, foi como se colocasse com a mão. Já tentando o ataque, né? O time do cemitério não ganhou nada, tocou para a lateral, Luiz Antônio, arremesso normal para o time do cemitério, cobrando na esquerda do ataque. Morrinhos e região contam com a distribuidora de bebidas Pereira, Escola e Caracuba, Avenida Coronel Fernando, para passar agora com outras instalações, Uni 421-1040, Escola, alegria do Brasil. A gente gostaria de pedir aí o pessoal, principalmente o pessoal que está próximo ali, a galera do Independente, cuidado com esses fogos, pelo amor de Deus, muito cuidado.
cuidado com esses fogos. Tem muitas crianças por aí, tem muitas pessoas que não tem nada a ver. Muito cuidado com esses fogos. Pelo amor de Deus, gente, esses fogos são muito perigosos, né, Santana? Você vê que está lotado o estádio, né? Arquibancada coberta lotada. Então aqui não é lugar para pessoas sendo machucadas, até pisoteadas, pela atitude irresponsável de uma pessoa que está soltando foguete num local impróprio. 6 minutos jogados na etapa inicial, está 1-0 para o Independente. Gol de Chibanildo, cobrando falta, camisa número 11. Movimento na rede 2000. Não compre antes de conferir os preços da rede 2000. Farmácia Nossa Senhora do Carmo e Drogaria Santa Luzia. Drogaria São Lucas e Drogaria São Marcos. Rede 2000. Atende mais por menos. Está no ataque o time do cemitério da ponta esquerda. Nuno fez o breque. Tocou entre as pernas do jogador da equipe do Independente e foi para o fundo. Tiro de retorno apenas para a equipe do Independente cobrar. Um para o time do Independente, 0 para o cemitério Casa Brasília. Decisões do Campeonato Morriense. Decisão do Campeonato Morriense de 1997. Com os comunicadores, dando um show de cobertura. Tentou ali o ataque para o Independente, para o meu jogador Euribinho. Não deu nada, afastou com dificuldades o zagueiro Maconha. Euribinho brigando ali com o lateral direito. O Marola entrou feio ali em cima do Givanildo e Jailson. Esses dois foram muito brutos na bola e agora o Givanildo levou pro Ioca aí, mas já tá em pé, tudo ok, 1-0 para a equipe Independente, decisão do Campeonato Morriense, D.A. E atenção, a partir de amanhã, Local Mandas faz uma grande promoção, toda malha Malve em promoção, você pagando pela metade do preço e tendo ainda 50% de desconto. Malhas Malve, promoção na Local Mandas, a partir de amanhã, Camundas, no Barão do Rio Branco. Bola saiu para a lateral, atendimento para o falta. Cemitério cobrado na direita do ataque. Falta, Jailson. Falta em favor da equipe do cemitério Casa Brasília. Marola, lateral direito, camisa 21, cobra. Partiu para a bola, Marola, bateu forte nela, viajou, foi no comando, subiu o Chicão, tocou de cabeça para trás para quem chegar linha, brigando ali com o Adalberto, melhor para o Adalberto, na cabeça da área, no grande, agora na grande área, abrindo o jogo, Armando para Givanildo, levantou a cabeça, tentou o lançamento para o Euripinho, chegou antecipando o Anderson, colocou no peito, trabalha com tranquilidade, lançou na ponta esquerda, a bola viaja, chegou Luiz Antônio, domina com tranquilidade, afasta ali de qualquer maneira o Suzedinho, Monteiro tentou dominar, não deu nada, bateu o rebate na intermediária, tocou de cabeça agora, o jogador da equipe do Independente perdeu agora para o Miguel, o Ziquinha, Ziquinha trabalha, prendeu a pelota, levou da cabeça, fez a proteção, ele tentou engatilhar de luz, não deu, prendeu a pelotinha, chegou por baixo ali o Monteiro fazendo falta no camisa 10 da equipe do cemitério, é falta para a equipe do setor Jardim América cobrar na meia direita do ataque. Se de um lado tem Givanildo, do outro tem o Chicão, ele já pega a bola, com certeza vai arriscar ali, o Ziquinho tentou fazer a jogada, não conseguiu. Falta que favorece a equipe do cemitério Casa Brasília, que perde por 1-0. A falta longe da intermediária, mesmo assim, Chicão confia, ele também bate forte nela. Sabe tudo também no Chicão, camisa número 8 do cemitério Casa Brasília. 4 jogadores estão formando a barragem, 5 ou 4? 4 jogadores na barragem, o time pede que eles não saiam. Autorizado, partiu Chicão, e atira, dispara longe da meta do time. Tira de meta apenas para o Independente Rodando. A Solis Armas em Gerais está ao lado dos produtores de Morinhos e região há mais de 10 anos, conquistando confiança e credibilidade de todos. Ela continua melhorando para agradar mais. Armazenagem de grãos é na Somis Armazém Gerais, GO213, saída para Campos Novos. Fone 421-2289. E o Givanildo com o gol marcado acabou ganhando uma caixa de cervejas. Oferecimento aí da Autoescola Morrinhos, né, Jailson? Isso, oferecimento da Autoescola Morrinhos ao jogador que fizesse o primeiro gol da partida. Então o Givanildo foi o premiado. Além disso, o melhor jogador do campo vai receber um lindo brinde da Local Modas. Também camiseta da Rádio Integração, camiseta da Arte Silk e também, lá, é claro, mais brindes para o melhor em campo na grande decisão do Morriense de 97. Confira com os comunicadores a hora certa. Em Morrinhos, horário brasileiro de verão, 17 horas e 16 minutos. É hora de conferir o tempo e placar da Sem Etiquetas. Abaixo isso aí. Agora, passados a marcação dos comunicadores, 10 minutos e meio do primeiro tempo e no placar. Givanildo aos 3 minutos e meio cobrando falta magistralmente. 0 para o cemitério Casa Brasília. Assim a Etiquetas oferece mais vantagens para você. Sem qualquer acréscimo, pagamento pode ser feito 30, 60, 90, 120 e 150 dias sem acréscimo. Ou, se preferir, 30, 60, 90 e 120 dias sem
Máximo sem etiquetas, novidades sempre. A partida ainda está um pouco morta, apesar de 1-0 para o Independente, né, Santana? Apesar de 1-0, a equipe do cemitério parece que sentiu o gol, não consegue se acertar, não consegue chegar. A melhor jogada até agora do cemitério foi a cobrança daquela falta cometida em cima do Ziquinho, que o Chicão cobrou, mas fora isso, a equipe do cemitério não conseguiu se organizar, não conseguiu se acertar. A equipe do Independente na boa, vencendo por 1-0, não tem que forçar muito o ritmo do jogo, tem que procurar trabalhar essa bola com tranquilidade, porque agora ele tem um resultado que lhe é favorável, pode muito bem administrar esse resultado. Olha a bola lançada na esquerda para o Monteiro, chegou seguindo a marcação, conseguiu o cruzamento, afasta a Macoia com a perna direita, a bola vai jogando para Marola na meia direita da intermediária. Marola evitou que ela saísse para a lateral, empurrou agora para Gandula, trabalhando na meia direita da intermediária, tentou o lançamento, explodiu ali no Jusinho, ele sai para a lateral, arremesso manual para o cemitério, Casa Brasília com a perna direita da intermediária. Não compre medicamento antes de conferir o atendimento, os preços e o bom estoque de remédios da Drogaria Morrinhos. Faça entrega e aplicação de injeção em domicílio. Vá à Drogaria Morrinhos e veja a diferença. Na Senadora Emílio Júlio tem a Drogaria Morrinhos. Fone 421-2787. Rebate no meio campo, bola soltando com o quarto zagueiro Anderson. Trabalhando com tranquilidade, está livre, leve e solto. Na cavadinha, abriu na direita para o Lola, lateral. No apoio Marola, correu mais que ele. A bola saiu para a lateral, arremesso manual para o time do Independente Colorado. Na esquerda da intermediária, a Complete industrializa os deliciosos produtos Complete. Queijos, doce, manteiga, creme, lixo e pasteurizado tipo C, que você encontra em supermercados, panificadoras, bares e lanchonetes da cidade. Complete, a marca do cooperativismo. A bola não sai desse cantinho aí, Jailson. Passaram bola, Bea, passaram bola na bola, ela não sai da direita, mais uma vez é arremesso para a equipe do cemitério Casa Brasília. Marola, camisa 21, vai cobrar e o emplacar é de 1-0 para o Independente, decisão do campeonato morriense. Melhor jogador em campo leva um brinde da Local Modas, também camisetas da Rádio Integração FM e da Arte Silk. Hoje o Vanildo já ganhou uma caixa de cerveja porque fez o primeiro gol do jogo, rodando falta magistralmente. 1-0 está o placar para o time do Independente. Bola saiu para a lateral novamente na esquerda do ataque. Independente se apresenta para cobrar o seu Gilzinho, lateral do time do setor do São Francisco de Assis. Um tumulto incrível aqui do lado da torcida do Independente. Meu amigo, briga aqui que não é mole. O porco quebrou aí, tá mó sururu aí dos torcedores do Independente. Tem meia hora que eles estão brigando. Que isso, rapaz, é festa, futebol é festa. Quer brigar? Arma o ringue para lutar com o Holyfield, galera. Olha o tiro de meta para o time do cemitério Casa Brasília cobrado. Nardo se apresenta para a cobrança. Bate forte nela, atravessa a divisória, subiu, tocou de cabeça de Cuenca. A bola vai saindo para a lateral. Se sair é arremesso, conseguiu sair é arremesso para o cemitério Casa Brasília cobrado. Na esquerda da intermediária, as empresas Cascão têm uma bimotada metalúrgica, estruturas metálicas, esquadrinhas e tudo para a serralheria. Também faz corte e dobra de chapa para fabricação de perfis. Empresas Cascão em frente à rodoviária. Fone 421-1120. Chamou o informe, Jailson. Sabe, nosso amigo Zago, que jogando a lateral esquerda, meu amigo. Você olha nele, você vê ele tremendo com a decisão. Olha o cruzamento, Luiz Antônio buscando o Limpinho. A bola muito forte, atravessou ali a grande área. Corre muito Maconha. Não evita que ela saísse para a lateral. É arremesso para o cemitério cobrar na direita da intermediária. Olha, se apresentando para a cobrança. Marola cobrando a lateral para o Batatinha, devolveu para Marola na direita da intermediária, trocando figurinhas com Batatinha, devolveu para Marola, está tentando o ataque, o lateral atravessou a divisória, empurrou na ponta direita, Gandula tentou domínio, acabou perdendo para Givanildo. Givanildo tem a marcação de dois jogadores, chegou também o Milquino, tocou por último nela, o Milquino. Então é arremesso manual para a equipe do Independente cobrar na esquerda da intermediária. Cris Motopeças, peças para veículos, caminhões, tratores e máquinas agrícolas, completa autoelétrica, peças e serviços autorizados, baterias das melhores marcas. Cris Motopeças, autoelétrica e bateria, na Senador, fone 421-1916. Tentando o ataque Independente, não deu em nada, saiu para a lateral, é novo arremesso para a equipe do setor São Francisco de Assis. Confira a hora certa com os comunicadores. Horário brasileiro de verão, 17:21, tem que placar da sem etiquetas. 15 minutos jogados, etapa inicial, faltando 30 para terminar o primeiro tempo, e no placar permanece... Independente, gol marcado por Givanildo, 3:30, cobrando falta, 0 para o cemitério Casa Brasília. Assim, etiquetas oferece mais vantagens para você pagar. Sem qualquer acréscimo, o pagamento pode ser feito em 30, 60, 90, 120 e 150 dias, ou 60, 90 e 120 dias de prazo, sem etiquetas, novidades, sempre. É, por nada não, Santana, mas esse jogo aí, depois do gol, acabou. Ai, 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 ai.
ai, ai, que joguinho, tá, hein? Fraco, hein? Tecnicamente, não agrada de jeito nenhum essa partida envolvendo a equipe do Independente e a equipe do Cemitério, porque se esperava que as equipes tivessem um interesse muito maior, um empenho muito maior dentro de campo, força de vontade, garra, determinação, e tudo aquilo que se falou nas entrevistas, né? Na quinta-feira, na sexta-feira, na quarta-feira, quer dizer, os jogadores falaram muito. E na prática, na realidade, dentro de campo, está vendo outro. Um jogo morno, um jogo realmente tecnicamente fraco, uma partida que deixa muito a desejar, uma equipe do Cemitério que não consegue se acertar, não consegue sair, e a equipe do Independente, tranquila, vence por uma... O Cemitério, cruzamento, a bola saiu da linha de fundo, já está dedurando ali o auxiliar Luiz Mauro, e tira de retorno para o Independente, conclui Santana. A equipe do Cemitério acabou fazendo 1-0 numa cobrança de falta do Givanildo e a equipe se acomodou dentro de campo. Porque na realidade agora quem tem que sair pro jogo, quem tem que buscar o jogo, é a equipe do Cemitério. Porque o Independente fez 1-0 na cobrança de falta do Givanildo. O Independente sabe muito bem que agora é só procurar administrar esse resultado. Só que infelizmente a equipe do Cemitério Casa Brasil não acertou até agora dentro de campo e não consegue sair pro jogo. O jogo tá xoxo mesmo com o placar de 1-0 para o Independente. Ela sobrando para o quarto zagueiro Alfredo, dominou no peito, chegou pressionando linha. Alfredo tentou virar o jogo, dominou no peito com categoria batatinha, escorou no grande ciclo, trabalhando com o Zequinho. Zequinho tentou virar, explodiu no Givanildo, a bola viaja na intermediária, brigando ali o zagueiro, que é o Maconha, tentou para a Marola, não consegue dominar, sai pela lateral. É arremesso normal para o time do Independente cobrar na esquerda, da intermediária. No laboratório do Bosco, os exames são feitos com precisão, com há muito tempo prestando bom atendimento aos morienses e região. O laboratório do Bosco fica na Major Lemiro, telefone 421-1406, fax 421-2737, atendimento no Hospital Nossa Senhora do Carmo, telefone 421-1220. E a decisão do Campeonato Morrinhense de 97 aqui no Centro Esportivo João Vilela, com cobertura total dos comunicadores, deu 460. Dá 1-0 para o Independente, gol de Givanildo cobrando falta. A bola definitivamente não sai ali daquele lugarzinho, lá na esquerda do ataque do Independente. Arremesso já cobrado, saiu novamente para a lateral. Agora é arremesso para a equipe do Independente na esquerda da intermediária. O sol tá muito forte por aí, Jailson. Ah, eu consegui achar uma sombra, meu amigo. A sombra, o ventinho aqui fresquinho. E vou assistindo o jogo aqui, o jogo frio, 1-0, equipe do Independente. Mas ó, jogo, ó, nada de futebol. Arremesso já cobrado para Chicão na ponta direita. Chicão clareou, Ziquinho na meia direita. Jogo na grande área, subiu linha, testou de cabeça, meio quilo, era o perigo. Chegou Luiz Antônio, afasta com a perna direita para linha de fundo. Escanteio para o Cemitério Casa Brasília cobrar na esquerda do ataque. A informação com Santana. Diga, Santana. O primeiro escanteio do jogo. É o primeiro escanteio do jogo. O primeiro escanteio para o Cemitério Casa Brasília, que perde por 1-0. Meiquinho se apresenta para a cobrança. Tá carequinho, o atacante do Cemitério Casa Brasília. O perigo rondou na meta do goleiro Tim. Ele está colocado no centro da meta. Partiu Meiquinho, bateu forte na boca do gol. Tim afasta com o de soco. Subiu ainda de cabeça, Monteiro afasta na cabeça da área, brigando com a Gandula, melhor para a Gandula. Aliás, era o Batatinha, toca para a lateral, arremesso manual para o time do Cemitério Casa Brasília cobrar. Ou melhor, para o Independente cobrar na esquerda da intermediária. Morrinhos e região contam com a distribuidora de bebidas Pereira, Escol e Caracu. Avenida Coronel Fernando Barbosa, agora com amplas instalações, fone 421-1040. Escol Alegria do Brasil. Quais são os jogadores que estão no banco de suplentes? O técnico Valter Antônio, que é do Cemitério Casa Brasília. Jailson. Edivaldo, goleiro reserva, camisa 22, Edivaldo, 22. Alexandre, que é o filho do Valtene, camisa 12. Gleidson, camisa 9. Rafael, camisa 7. Rafael, 7. Roberto Frauzino, camisa 16. Rinaldo, camisa 15. E Roberto Júnior, camisa 13. Essa equipe, os jogadores do banco dos suplentes, a equipe do Cemitério Casa Brasília. Você conferindo agora com os comunicadores a hora certa. Horário brasileiro de verão, 17:26. Confira agora, tempo e placar da sem etiqueta. 20 minutos jogados, 25 faltando para terminar o primeiro tempo. E no placar, continua. Gol de Givanildo aos 3 minutos e meio desta primeira etapa. 0 para o Cemitério Casa Brasília na decisão do Morrinhense de 1997. Assim, as etiquetas oferecem mais vantagens para você pagar. Sem qualquer acréscimo, o pagamento pode ser feito em 30, 60, 90, 120 e 150 dias. Ou 60, 90 e 120 dias de prazo. Sem etiquetas, novidades sempre para você. Não estou vendo os troféus para os primeiros, segundo e terceiro colocados. Jailson. Estão nos vestiários aqui no trio de arbitragem. Eles
poderiam estar ali pra galera apreciá-los, né, Santana? A partir do segundo tempo, Santana, eles vão trazer eles aqui pra cima pra ficar aqui. Mas não tem nem mesa pro árbitro reserva sentar aqui, hein? Morrinhos e região contam com a distribuidora de bebidas Merenda, Skol e Caracu. Avenida Coronel Fernando Barbosa, agora com amplas instalações, fone 421-1040. Skol é a alegria do Brasil. Rios de Cobrado, Independente tentando o ataque, está ganhando por 1-0. Bola para o Givanildo, subindo acionado. Melhor para Marola, deixando curtinho, trabalhando com Lula na meia direita da intermediária. Na cavadinha, clareou para o Milquilo, tomando, dominou no peito, prendeu a pelotinha, ainda Milquilo, empurrou, boa bola para Lula, viu para Milquilo, perigo contra o Independente. Tem quatro jogadores na marcação do Milquilo, ele bate na rede pelo lado de fora. É tiro de meta apenas para o Independente. Quatro jogadores estavam ali cercando o Milquilo para que ele não pudesse passar, viu, Jailson? Quatro, lançamento para o Milquilo, ele dominou no peito, fez a jogada, foi ali de fundo. Quatro jogadores independentes o cercaram, ninguém chegou para ajudar. Ele tentou o cruzamento, só que ela foi na rede pelo lado de fora. Tiro de meta que tinha, já cobrou 1-0 Independente. Morrinho sem a rede 2000, não compre antes de conferir os preços da rede 2000. Farmácia Nossa Senhora do Carmo, Drogarias, Santa Luzia, São Lucas e São Marcos. Rede 2000, atende mais por menos. Arremesso para o Independente, cobrado, trabalhando com o Givanildo na meia esquerda. Devolveu boa bola para Gilzinho, lateral, dando uma apoio, jogou na grande área. Afasta de cabeça, uma corrida agora para Chicão trabalhar com tranquilidade na cabeça da área. A informação pintando nas ondas do 460 com o plantão. Trabalhada para Ninha. Ninha na ponta esquerda chegou afastando de qualquer maneira. Camisa número 8 do Independente, que é o de Cuenca. É novo arremesso agora na esquerda do ataque. É para o time do Cemitério Casa Brasília cobrado. Se apresentando o Zaguinho, lateral esquerdo. Zaguinho, terceira vez que você bate a bola para Zaguinho. Demorou para o Fernando Ferreira fazer isso. Ô, Zago, vamos acertar, Zago. Sabe cobrar arremesso do Carol, não, hein? Então, Campeonato Brasileiro da Série A, só três jogos hoje. Um está em andamento, o Paraná Clube está vencendo São Paulo por 1-0, gol de Osmar. Às 18 horas jogam Flamengo e União São João, Sport e Palmeiras. Ontem, Vila Nova 2, Joinville 1, gols de Sabino e Paulo César. O Independente protege ali a sua zaga. O Alfredo agora despacha com a perna esquerda. A bola viaja, foi para o Uribino, na grande área. Subiu uma cunha, tirou de cabeça. Renatinho escorou para ninguém. Chegou afastando o Anderson, quarto zagueiro com a perna direita. Tirando do perigo para a equipe do Cemitério Casa Brasil. Subiu na cabeça, melhor para o Ticuenca em cima do Chicão. A Roberta abriu o jogo na direita para o Ticuenca. Chicão chega na marcação. Ele preferiu fazer a jogada para Renatinho de primeira. Clareou para Monteiro na ponta direita. Tem a marcação do Chicão. Passou pelo Chicão. Monteiro, camisa 10 do Independente. Rasgou pelo comando do ataque. Prendeu a pelota mais atrás. O Adalberto está no ataque, prendeu ela, procurou para quem tocar, ninguém se apresenta. Abriu boa bola na esquerda para o apoio da lateral. Gilson dominou, tentou cruzamento, explodiu ali na marcação do Gandu e sai para a lateral. Arruinou em cima do mal. Para a equipe do Independente cobrar na esquerda do ataque, você precisa conferir a partir de amanhã. Promoção de todas as malhas da Malve na Local Modas. Malhas Malve promoção, todo preço pela metade, até 50% de desconto. Local Modas, na Barão do Rio Branco. A bola tocada agora para o jogador Batatinha, de calcanhar no grande círculo Ziquinho. Ziquinho deixando agora para o Anderson. Atravessou o divisado gramado, abriu boa bola na esquerda para Zaguinho, lateral dando apoio, dominou com a perna direita, chegou afastando de qualquer maneira. Ticueca chegou ali dando bordoada de todo jeito, hein? É falta, né? Falta em favor da equipe do Cemitério Casa Brasília. O Zago dominou a bola, Ticueca chegou forte na bola, fazendo a falta. Fernando Ferreira em cima do lance, marcou. Placar de 1-0 para o Independente. Falta que favorece o Cemitério Casa Brasília. É falta para o time do Independente cobrar na ponta esquerda. Zaguinho, camisa 18, se apresentando para a cobrança da falta. Perigo rondando a meta de time. Goleirão no centro da meta, preocupado, conversando com seus jogadores. Partiu Zaguinho, jogou fechado na pequena área. Toca de cabeça para a linha de fundo. Escanteio, Adalberto ou Givanildo que chegou tocando ela? Givanildo, cobrança no primeiro pau. Givanildo foi lá, tocou de cabeça para trás. Ela foi para a linha de fundo. Escanteio em favor do Cemitério Casa Brasília. Chicão vai cobrar o escanteio. Escanteio para o time do Cemitério Casa Brasília cobrar na direita do ataque. Chicão, camisa número 8, se apresentando para a cobrança. Tem pressa, está perdendo para 1-0 o Cemitério Casa Brasília na grande decisão. Partiu Chicão para a bola, bateu forte no primeiro pau, subiu na acionada, zaga, perigo, tocou de cabeça, viajou, subiu, mas a bola já tinha saído para o meio de fundo. Tiro de meta para o Independente cobrar. Marola tentou de cabeça, tentou lá no fundo, olha que o Gandula tentou cruzar novamente, ela já tinha saído. E o Ademir faz o Luiz Mauro de cima do lance, marcou. Tiro de meta que favorece a meta de time, 1-0 Independente, decisão do campeonato morriense. Confira a hora certa com os comunicadores.
horário brasileiro de verão, são 17 horas e 32 minutos. Tempo e placar tá sem etiquetas. Jogados na marcação dos comunicadores, 26 minutos. E no placar continua. Cemitério Casa Brasília. Assim, etiquetas oferece mais vantagens para você pagar. Sem qualquer acréscimo, o pagamento pode ser feito em 30, 60, 90, 120 e 150 dias. Ou 60, 90 e 120 dias de prazo. Sem etiquetas, novidades, sempre em jogo. Melhorou um pouquinho, o Santana continua o mesmo. O mesmo. Ainda deixa muito a desejar, tecnicamente, as duas equipes. Lógico que o Independente, eu volto a repetir, fez 1-0 e está aí procurando administrar o resultado. Só que a equipe do Independente não consegue, a equipe do cemitério não consegue acertar de forma alguma. O Independente vai aí procurando administrar esse resultado de 1-0. O jogo não agrada de forma alguma, fraco tecnicamente para uma decisão. Se esperava muito mais das duas equipes se tratando de uma decisão. As famílias armas em gerais estão ao lado dos pontões de bobinas e regiões brasileiros, conquistando confiança e credibilidade de todos. Ela continua melhorando para agradar mais. Armazenagem de grãos é na Somisa Armazém Gerais. GO 213, saída para Águas Novas. Fone 421-2289. Tem Independente no ataque com o Renatinho na ponta direita. Jogou na grande área, perigo, afasta maconha. Ainda é perigo, bola viaja na grande área. Chegou empurrando ali o Olimpinho, hein? Ele chegou empurrando, só que o Fernando Ferreira esperto estava no lance. Marcou falta que favorece a equipe do cemitério Casa Brasília, que perde por 1-0. Quem é que colocou o Zago na lateral esquerda? Foi o Volteiro mesmo? Foi, o Volteiro colocou ele na lateral esquerda, porque já que o Roberto Frauzino não pode não, que pediu para ficar no banco, ele teve que fazer essa mudança. E o Zago se dispõe a jogar na lateral esquerda. Que horrível! É, o Zaguinho é um bom zagueiro, marca muito bem, mas zagueiro, lateral não dá. E o Volteiro Antônio? Tem o Evaldo por aí no banco do cemitério, Jailson? Não, o Evaldo não tá no banco, não. Então o Rinaldo e o Roberto Júnior. Muito bem, falta para o cemitério Casa Brasília cobrar na ponta esquerda. Longe mesmo assim, Chicão toma longa distância. Apenas dois jogadores independentes vão para a barragem humana. Autorizou Fernando, partiu Chicão, bateu o rasteirinho errado, falhou na primeira, na segunda. Afasta ali de qualquer maneira. Nossa, uma falha atrás da outra da equipe do Independente aí, hein? Nossa, se dormir desse jeito que dormiu a zaga do Independente, Guarinha, o cemitério Casa Brasília empata a partida. Independente no ataque com o Monteiro na ponta esquerda. Fez o carnaval, chegou ali, colocando respeito ao lance, o jogador Queimarola, deixando de primeira ali o jogador Maconha, afastando do perigo, brigando na ponta esquerda ali, não deu nada para Gandulo. Gilcinho tocou de cabeça, trabalhando agora Givanildo. Givanildo na cavadinha, clareou para o Euripinho na ponta esquerda. Euripinho, artilheiro, passou pela marcação, invadiu a grande área, clareou, bateu pro certo, à esquerda do goleiro Nardo. Deixaram Euripinho fazer o que queria, o que quis ali, e quase que o artilheiro deixa mais um, hein? É, à toa que ele fez 22 gols nesse campeonato morriense. O Renatinho só não arrancou o cabelo porque ele não tem. Porque o Olimpinho fez toda a jogada, só que preferiu bater direto. E o Renatinho tava sozinho. Era só o Olimpinho tocar nele, que poderia ter saído o segundo gol do Independente. Não compre medicamento antes de conferir o atendimento, os preços de bom estoque de remédios da Drogaria Morrinhos. Faz entrega e aplicação de injeção em domicílio. Vá à Drogaria Morrinhos e veja a diferença. Na Senadora Emílio tem a Drogaria Morrinhos, porque você merece ser tratado com carinho. Telefone 421-2747. Arremesso para o cemitério, cobrar na ponta esquerda. Já cobrado para o Linha, chegou por dando a Roberto. É falta para o time do Independente. Já cobrada a falta. Clarinho para o Givanildo, trabalhando com tranquilidade. Deixa ele armar, sabe tudo para Renatinho na ponta direita. Deixou passar Renatinho, Anderson espertamente, toca para a lateral. É arremesso para o Independente, cobrar na direita do ataque. A Complê industrializa os deliciosos produtos Complete. Queijos, doce, manteiga, creme, leite pasteurizado tipo C, que você encontra em supermercados, panificadoras, bares e lanchonetes. Complete a marca do cooperativismo. Tem a Adalberto na ponta direita, dando um de atacante. Ainda Adalberto chegou por baixo, o Jaguinho toca por último nela. É escanteio para o Independente cobrar. Isso, Adalberto foi dar um de atacante, foi a linha de fundo pela direita. Tentou a jogada, o Zago chegou por baixo, tocou para a linha de fundo. Renatinho, camisa 7, cobra o escanteio, Independente que é o segundo. Goleirão Nardo concentrado, partiu o Renatinho, bateu forte, muito aberto, subiu o Euripinho, testou direto para além de fundo. Tiro de retorno apenas para o cemitério Casa Brasília cobrar. Confira a hora certa com os comunicadores. Horário de verão, são 17 horas e 37 minutos. 30 placadas sem etiquetas. 30 minutos percorridos, a marcação dos comunicadores. 15 estão faltando para terminar o primeiro tempo. E no placar continua.
Esse gol de Givanildo cobrando falta. 0 para o Cemitério Casa Brasília na grande decisão do Morrinhense de 97. A Sem Etiquetas é a maior e melhor boutique exclusiva de Morrinhos e toda a região. Sem Etiquetas, você comprando paga sempre mais barato na Senadora Hermenegildo de Moraes. Falta de Monteiro em cima do Chicão, próximo ao grande círculo na meia esquerda do ataque do Cemitério Casa Brasília, que corre atrás do prejuízo, está perdendo por 1-0. Tradição e bom atendimento dão às empresas Cascão confiança e credibilidade de seus clientes. Materiais de construção e peças para seu veículo, tudo com menor preço. Empresas Cascão em frente à rodoviária, fone 421-1120. Olha a falta cobrada, tocou Gandura de cabeça, tim, no centro da meta, fez a catada. O meu quilo estava lá, conferir. Estava lá, só que o Gandura poderia ter tocado com mais força para o Barbante, que talvez teria mais sorte. O meio que ele estava lá, só que o Tim esperto foi lá, saiu, segurou firme, não teve para ninguém, 1-0 Independente. Armando a jogada do Alberto, abrindo na ponta esquerda para o lateral Gilson, primeiro que ele chegou, Gandura tocando com a perna direita, toca de cabeça agora, o Maconha deixando para Gandura na meia direita. Da intermediária não consegue evitar que ela saísse para a lateral, então é arremesso manual para o seu Independente. Na esquerda do ataque, Cris Moto Peças, peças para veículos, caminhões, tratores e máquinas agrícolas, completa autoelétrica, peças e serviços autorizados, baterias das melhores marcas, Crisma Autopeças, autoelétrica e baterias, na assinatura fone 421-1916. O Givanildo já levou uma caixa de cerveja, oferecimento da Alta Escola Morrinhos por ter feito o único gol até aqui na partida. E o melhor jogador em campo leva uma camiseta da Arte Silk, uma camiseta da Rádio Integração FM e um lindo brinde da Local Modas para você que fica na Barão do Rio Grande. Tem Independente trabalhando na intermediária. Bola com Ticueca, protegeu, tá vencendo por 1-0 Independente. Lançou na ponta esquerda, subiu Renatinho, tocou de primeira, faça Anderson de cabeça, sobrou para Givanildo, tentou tocar para Euripinho, dominou, clareou, bateu cruzado sobre a meta do goleiro nada, Nardo. Tiro de retorno apenas para o time do Cemitério cobrar. Ó galera, vou avisar uma coisa, continua deixando Euripinho livre assim, sem não, hein? Daqui a pouquinho ele faz o seu 23º gol. De meta já cobrado curtinho para Anderson, trabalhando na intermediária, o quarto zagueiro não tem ninguém na marcação, ele preferiu armar a jogada na mão e na meia direita, com o seu companheiro de zaga que é Maconha, protegeu o espaço pela marcação do Givanildo, ele rasgou pelo comando Maconha, planeou agora para o Chicão, tentou dominar, não consegue, chegou de primeira, passando o Alfredo, a bola sobrando com Batatinha de primeiro, abrindo para Zaguinho, subiu de cabeça Renatinho, ganhou o Zaguinho, a bola vai saindo pela lateral, arremesso para o Cemitério cobrado na esquerda da intermediária, no laboratório do músculo, os exames são feitos com precisão há muito tempo, prestando bom atendimento às Morrinhas em região, com modernos aparelhos. O Laboratório Dom Bosco vem se destacando no Major Emílio. Fone 421-1406, fax 421-2737. Atendimento no Hospital Nossa Senhora do Carmo. Telefone 421-1220. Tem Independente no ataque. Olha o Givanildo armando a jogada agora com o Ticueca. Tentou devolver para o Givanildo. Abriu o compasso. O Batatinha. Ainda o Ticueca deixando para Adalberto no grande círculo. Abriu na direita, na meia direita. É Monteiro, camisa 10, o Independente. Deixou curtinho para Renatinho. Tá dormindo. O Renatinho não tá jogando. Não tá jogando o que jogou no último domingo contra o Rio de Janeiro Catira, né? Não tá jogando, D.A. Eu não concordo também com o Cleitinho no banco também. O Cleitinho participou de todos os jogos Independente, ele merecia uma chance dessa final. É, Santana. O problema do Independente é que o Independente está jogando um sono danado. Mas veja bem, o Zago não é um ala esquerdo, está fora da sua posição. Seria o correto. O correto é o Independente jogar mais aqui pelo lado direito com o Renatinho. Só que bola para o Renatinho tem que ser bola em profundidade para ele sair em velocidade. Se o Independente começar a jogar com o Renatinho aqui pelo lado direito em cima do Zago, abre um espaço muito bom e que vai dar uma certa facilidade para o Independente criar jogadas ofensivas. Subiu ali de cabeça, Batatinho ganhou, mas a bola vem sobrando, tocou de cabeça, Ziquinho, para o Marola, devolveu para o Ziquinho, Ziquinho prendeu a pelota, levantou a cabeça, procurou para quem tocar, achou Marola na direita, deu um ataque lateral, protegeu, chegou Givanildo, corta a bola, sobrando com o Ziquinho na meia direita, tentou um lençol em cima ali do Adalberto, acabou fazendo falta em cima do Ziquinho. Isso, o Ziquinho tentou a jogada, tentou dar o chapéu nele, o Adalberto deixou o corpo à frente, fez a falta, falta que favorece o Cemitério, a Casa Brasília, Chicão cobra. É falta para o Cemitério, tá muito longe, Chicão. Será se vai arriscado ali? Está muito longe, Chicão. É próximo ao grande círculo. Chicão toma longa distância, deverá, sem dúvida nenhuma, jogar na grande área. Partiu Chicão para a bola. E lá arrisca direto para o gol à direita do goleiro Tim. Tiro de retorno apenas para a equipe do Independente cobrado. Morrinhos e região contam com a distribuidora de bebidas Pereira, Escol e Caracol. Avenida Coronel Fernando Barbosa, agora com amplas instalações. Fone 421-1040. Escol é a alegria do Brasil. A hora certa com os comunicadores. Horário de verão, são 17 horas e 42 minutos. Tempo e placar da Sem Etiquetas.
35 jogados da etapa fim, da etapa inicial. O espetáculo acontecendo na decisão do Morriense de 97. E no placar continua. Para o Independente, gol de Givanildo cobrando falta aos 3 minutos e meio. 0 para o Cemitério Casa Brasília, que está no ataque com Ninho. Protegeu Ninho, tem a marcação do Luiz Antônio. Ele ainda prende a pelota, Ninho levanta a cabeça, ninguém se apresenta. Ziquinho pediu, foi tocada a bola para ele. Ziquinho dominou no comando do ataque, arriscou de muito longe, sobrou com o Chicão na entrada da grande área. Clareou para Ninho, bateu forte sobre a meta do goleiro Tim. Tiro de retorno para o time do Independente cobrado. E você tem que aproveitar a vantagem de comprar nas 100 etiquetas. Comprando pode pagar em 30, 60, 90, 120 e 150 dias. Ou em 60, 90 e 120 dias de prazo. Sem etiquetas. Novidades sempre. 36 minutos, Santana. O jogo continua ruim, cara. Não agrada de forma alguma. A partida continua do mesmo nível técnico que começou. Não há empolgação por parte das duas equipes. O Independente procura administrar até com uma certa folga esse resultado de 1-0 obtido na cobrança de falta do Givanildo. E a equipe do cemitério Casa Brasília não consegue esforçar uma reação, não consegue acertar. Os dois técnicos não conseguem também transmitir lá dos seus bancos aquilo que eles precisavam, aos seus comandados. E as duas equipes vão aí em banho-maria conduzindo a partida, que não agrada a ninguém. Chicão trabalhando, deixando para o Anderson, zagueiro, dando um ataque. Anderson cortou, tocando o cursinho para o Batatinho, atravessou o divisório, abriu na direita para o lateral. Marola está no ataque, dominou Marola, levantou a cabeça, jogou na grande área. A bola viaja direto para as mãos do goleiro Tim, soltou o carro novamente. Quase que o Tim entrega o olho, hein? Quase, quase. O zagueiro do Independente parou, ficou olhando o Tim segurou na primeira, correu atrás da bola, segurou firme na segunda, porque quem estava ao lado dele era o meio-campista Ziquinho. Morrinhos tem a Rede 2000, não compre antes de conferir os preços da Rede 2000. Farmácia Nossa Senhora do Carmo, Drogaria Santa Luzia, São Lucas e São Marcos. E Rede 2000, atende mais, por menos, comprove você também. Bola saiu para o de fundo, apenas tiro de meta para a equipe do Independente cobrado. Independente que vence por 1-0, é a grande decisão do Morriense de 1997. Melhor jogador em campo vai levar um super brinde da Local Modas, uma camiseta da Rádio Integração FM, uma camiseta da Arte Silk, e o Givanildo já ganhou uma caixa de cerveja, oferecimento da Alta Escola Moringa. Diga! O que o Santana falou aí sobre os tênis, né? Cão tá parecendo um torcedor comum, sentado ali aberto, gramado tranquilo, Independente vence por 1-0, só o Voltaire Otone que gesticula algumas coisas ali atrás da meta do Nardo. Bola saiu para a lateral, o Renatinho pediu falta, que não houve, arremesso para o time do Cemitério Casa Brasília, na esquerda da intermediária. O Matatinho cobrou para o Ziquinho, pediu falta, não houve nada, tomando agora para o Renatinho, melhor para o time do Cemitério Casa Brasília, que ganha arremesso manual para ser cobrado na esquerda da intermediária. A partir de amanhã, sensacional promoção de malhas Move na Local Modas. Você compra pela metade do preço e pode ter também 50% de desconto somente na Local Modas. Malhas Move, promoção Local Modas, a partir de amanhã no Barão do Rio Branco. Você pode comprar na minha direita da intermediária. Informação pintando com o plantão. Campeonato Brasileiro da Série B, Tupi 2, Juventus 0, o jogo está em andamento, Francana e Sampaio Correia 0-0. Série C, né, Freitas? Série C. Série C, Tupi é de Minas Gerais, né, Santana? Sim. O Tupi aí chegando na reta final do Campeonato Brasileiro da Série C. Infelizmente, o Goiânia não conseguiu a sua classificação. Por falar em classificação, o Outro Vila ganhou por 2-1, mas já está classificado para a fase seguinte do Campeonato Brasileiro da Série B de 1997. Bola saiu para a lateral. Um choquinho bom, hein, Jailson? Horrível, né? Meu Deus, você conferindo agora com os comunicadores a hora certa. Horário de verão, 17 horas e 46 minutos, tempo e placar da sem etiquetas. 40 minutos cravados na marcação dos comunicadores, 5 faltando para terminar o primeiro tempo. E no placar continua. Independente, gol de Givanildo cobrando falta.
0 para o Cemitério Casa Brasília, a maior e melhor boutique esportiva de Morrinhos e toda a região. É a Sem Etiquetas. Você compra e paga em 30, 60, 90, 120, 150 dias. Sem Etiquetas, na Senadora Hermenegildo de Moraes. Meio quilo brigando com o Adalberto, melhor para o Ticueca, aliás, melhor para o Ticueca, mas acabou fazendo falta em cima do meio quilo. Não tem o que reclamar, houve falta mesmo, né, Santana? Houve falta, foi fazer gracinha. Ticueca acabou perdendo a bola e fez a falta. Falta já cobrada, Cemitério correndo atrás do prejuízo, Batatinha jogou na grande área, buscou meio quilo, dominou, nem afasta com a perna esquerda, Alfredo tirando do perigo de qualquer maneira. Bola viaja, não tem ninguém, agora chegou ali o jogador do time do Independente, que era o Monteiro, melhor para o Givanildo, tocando para a lateral, arremesso normal para ser cobrado em favor do time do Cemitério na direita do ataque. Somis Armazéns Gerais está ao lado dos produtores de Morrinhos em região há mais de 10 anos, conquistando confiança e credibilidade de todos. Ela continua chorando para agradar mais. Armazenagem de grãos é na Somis Armazéns Gerais. GO 213, saída para duas novas. Fone 421-2289, diga. O Nia não está parecendo o Nia, que já fez 17 gols no Campeonato Morrinhos. Está parecendo um muro. A mal pra caramba mesmo, Nunha, que é o vice-artilheiro do certame, com 17 gols marcados até agora. O homem gol da equipe do Cemitério Casa Brasília, que perde por 1-0. É arremesso ou falta, Jailson? Falta, falta em favor da equipe do Cemitério Casa Brasília, que busca o gol de empate. Chicão cobra. Chicão, camisa 8 na cobrança. É perigo contra a meta do time. Foi ocupado o goleirão do Independente. Autorizou, partiu Chicão. Bateu na boca do gol, subiu, afastando Alfredo de cabeça. Vem sobrando com o Renatinho na cabeça da área, protegeu a pelota, colocou experiência no lance, tem uma batatinha na sua marcação. Renatinho planeou, tentou o cruzamento, a bola já tinha saído. Então é arremesso para o Cemitério Casa Brasília, cobrado na esquerda do ataque. No compre medicamento antes de conferir o atendimento, os preços e o bom estoque de remédios da Drogaria Morrinhos. Ela faz entrega e aplicação de injeção em domicílio. A Drogaria Morrinhos fica na Senador Emergiu do telefone 421-2747. Bola viajou na grande área, passou sucedido, dominou ali o Givanildo, já tentando o lançamento para o Iripinho, brigando, já ganhou. Ariô, ele contra o Anderson, chegou na recuperação, a zaga do Cemitério Casa Brasília. Euripinho tentou clarear, chegou o Zago abrindo o compasso, cortando o perigo contra a equipe do Cemitério Casa Brasília. O Marola tentou clarear agora para Chicão, melhor para o Botoberto, ganhando de Chicão no grande ciclo. O volante da equipe do Independente rasgou pela ponta esquerda, atravessou o divisório do gramado, chegou Chicão no caminho, toca para a lateral. Monteiro fica pé da vida, que o Botoberto prendeu a pelota e ele é livre, né? Sozinho, Monteiro livre na canhota ali, ficou pedindo a bola, o Botoberto prendeu muito. O Chicão por baixo jogou para a lateral, é arremesso lateral que favorece a equipe do Independente. Gilson, meia dúzia na cobrança. 43 minutos, estão faltando dois para terminar o primeiro tempo. Está 1-0 para o Independente, gol de Givanildo cobrando falta. Tem Monteiro na ponta esquerda, Marola chega na recuperação, rouba ali a bola e arma, conseguindo, devolveu para Marola na intermediária, próximo ao grande área. Ele despacha com a perna direita, estufou o peito, Adalberto deu uma de raquete, conseguiu a recuperação. Adalberto com a perna esquerda, tentou o lançamento, abriu o compasso, Sequinho cortou para trás, a bola vem sobrando com o Ticuenca na meia esquerda do ataque, tentou o ataque, passou pela marcação do Sequinho, gloriou para Renatinho no comando, deixou passar, melhor para Maconha, zagueiro central, rouba a bola e contra-ataque do Cemitério com o meio quilo, abriu para Lino, dominou, chegou por baixo, gloriou para o Maconha, fez o corte, passou de passagem, gloriou para o Lino, dominou, cheio, falta para o time do Cemitério Casa Brasília, chegou empurrando de qualquer jeito, Adalberto na frente do gol, falta para o time do Cemitério. Belíssima trama de ataque agora da equipe do Cemitério Casa Brasília. O Nia dominou, tentou bater direto para o gol. O Adalberto chegou por trás fazendo a falta. Falta que leva muito perigo contra a meta de time, porque Chicão e Batatinha já ajeitaram ela com todo o carinho dela. Quem foi aquele que passou chupado de tudo ali no corte do Maconha, hein? Aquela foi o Gilcinho. O Gilcinho fez o corte, ele passou igual um touro. Só... Olha, a Batatinha cobra muito bem também, hein, galera. Ainda Chicão que bate forte na pelota. Casa Brasília, o Nia dominou, tentou bater direto para o gol, o Adalberto chegou por trás fazendo a falta, falta que leva muito perigo contra a meta de time, porque Chicão e Batatinha já ajeitaram ela com todo o carinho dela. Quem foi aquele que passou chupado de tudo ali no corte do Maconha, hein? Aquela foi o Gilcinho fez o corte, ele passou igual um touro. Só... Olha, a Batatinha cobra muito bem também, hein, galera? Ainda Chicão que bate forte na peladinha, é perigo rondando a meta de time. Falta frontal, a meta do goleiro do Independente, que vence por
1-0. 44 minutos e meio. Olha o perigo rondando a meta. Chicão e Batatinha estão a postos. O árbitro Fernando Ferreira vai ali arrumar a barreira do Independente. Preocupados os jogadores do time do setor São Francisco de Assis. A barreira está no local errado, segundo o árbitro. E a galera não respeita o árbitro definitivo, né? Não respeita. Agora sim, tudo ok. Falta, vai ser autorizado o Chicão. Autorizou Batatinha, gatilhou, disparou direto. Tim! Estava firme no goleirão do Independente, né? Bateu colocado o Batatinha, só que o time estava no lado certo, foi lá, segurou tranquilo em dois tempos. 1-0 Independente, decisão do Campeonato Morriense. Olha o carnaval do Renatinho na ponta esquerda, tem a marcação de dois jogadores ainda. O Renatinho no carrinho, toca para a lateral o jogador, que é Batatinha. Anúncio para o time do Independente cobrar na esquerda do ataque. A compra industrializa os deliciosos produtos Complete. Queijos, doce, manteiga, creme, leite pasteurizado tipo C, que você encontra em supermercados, panificadoras, bares e lanchonetes. Complete, a marca do cooperativismo. 45 minutos, tempo regulamentar esgotado neste primeiro tempo. Estamos por conta do árbitro Fernando Ferreira, Independente, cruzamento feito. Na boca do gol, chegou o Givanildo. Ela faça a direita do goleiro Nardo e vai pela linha de fundo. Tiro de retorno. Se o Givanildo tem a canetinha direita, fatalmente faria o segundo do Independente e o segundo dele, né? Isso mesmo, cruzamento da esquerda do ataque do Independente. Se o Givanildo tivesse a perna direita, seria o segundo gol e um golaço. Terminou o primeiro tempo no Centro Esportivo João Vilela da decisão. 1 para o Independente, gol de Givanildo aos 3 minutos e meio. 0 para o Cemitério. Tá aí, intervalo de jogo no Centro Esportivo João Vilela, né? O Independente vai vencendo por 1-0, entra 1-0, um gol magnífico, né? Como sabe colocar bem a bola o Givanildo? Durante a transmissão, no WhatsApp aqui, o Chicão está jogando esse meio campo, aí está correndo feito um doido para tentar marcar esse meio campo do Independente, que é muito bom. Ele me diz: Fábio, esse gol desestabilizou o time, né? A gente não tem a entrevista agora de intervalo, então seria meio que uma entrevista o que eu fiz com ele. Ele falou: Fábio, esse gol desestabilizou o nosso time. Esse gol mexeu muito conosco. E aí, pelo lado esquerdo, a gente está vendo, até mandar um salve para o Zago, grande Zago, eu sei que está vendo a gente lá no Jardim América, e o Zago está nervoso na partida. O Jailson tem frisado isso aí, está falando muito disso, mas ele está realmente nervoso, até porque a falta é do lado dele, ele faz a falta e toma o gol. Não sei se é o peso da responsabilidade, já meio que aquele sentimento de culpa vindo durante a partida, que é muito ruim para o jogador. O jogador está ali, naquele momento ali, já começa a sentir. E aí, e aí eu preciso fazer uma correção. Eu trouxe aqui o Guerra como técnico, mas na verdade é o Valtênio, tá? Eu peço desculpas, porque... mas o Fábio não assistiu a partida antes? Não, eu preferi não assistir... busquei algumas informações, por quê? Para poder fazer essa análise aqui agora. Para eu voltar, para refrescar minha memória junto com vocês, como está sendo para vocês ver a partida aí. E o maconha também. Exatamente. Eu conversava com o Ziquinho, camisa 10 do time aí. O Ziquinho falou: Fábio, o maconha não foi para o jogo, quem foi para o jogo foi o Roberto. Mas na verdade, né, Roberto, você está como opção. Roberto Júnior, camisa 13 no banco de reservas. E o maconha, sim, está no jogo, está jogando. Então, o time está completo. E diferentemente, o Valtênio tentou surpreender, mas o time, mesmo com 3 atacantes, não conseguiu agredir o Independente. Não sei se está nervoso, o João Vilela está cheio. Jogar no João Vilela cheio não é fácil, é muito difícil. Eu conversava com o Márcio Lima, o Bulldog, já fez várias decisões. Ele falou: Fábio, 2 jogos são diferentes no Campeonato Morrense. Não adianta, se algum outro jogador falar para você que não é diferente, ele não está te falando a realidade. A abertura de Campeonato Morrense, decisão de Campeonato Morrense no João Vilela, com bom público, é diferente de se jogar. E esse time do ABC, não me parece, nesse primeiro tempo, está sentindo. O time do Independente não é um time mais acostumado. É claro, em 97, estava chegando ao bicampeonato, mas era um time acostumado a brigar, a decidir, a jogos difíceis. É um time mais completo. A gente vê o Luiz Antônio jogando aí pelo lado direito, e aí é uma briga interessante, porque o meio quilo foi colocado para jogar em cima dele ali, era algo interessante, um habilidoso, o Luiz mais forte, o Luiz não sente o jogo, o meio quilo está apagado nesse primeiro tempo, o meio quilo está sumido nesse primeiro tempo, não consegue jogar, meio quilo não joga, o Ninha está sumido, e aí o Independente não sofre, o Tim ia tomando um peru ali, até mandar um abraço para o seu Luiz aqui do Hotel Machado, o seu Luiz falou assim, ia tomando um peru.
é a grande jogada do ABC. Não tem uma outra grande jogada. É um primeiro tempo assim em que o Independente tem as rédeas da partida, consegue controlar a partida e não sofre. E puxa o contra-ataque muito rápido com o Renatinho pelo lado direito e com o Euripinho pelo lado esquerdo. O Euripinho consegue fazer a jogada e puxa. A gente vê o Euripinho artilheiro, a gente imagina assim, Euripinho, você só dentro da grande área lá, só para empurrar a bola como o Túlio fazia. Não, você conseguia voltar e buscava para fazer o jogo. Você é trabalho mais fixo. Mas, né? Ele sai bastante. Ele sai bastante. Sai muito. Ele faz a jogada e reclama, às vezes os jogadores não entenderem, porque é um jogador muito inteligente. Não é fácil seguir o raciocínio dele. Ele se movimenta bastante. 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 O Monteiro também jogou muita bola nesse primeiro tempo, é um cara muito habilidoso, realmente. Esse time do Independente é muito bom. O que eu noto quando assisto esses jogos do Campeonato Amador Moinhense, principalmente esses antigos, eu tenho que me referir igual do outro jogo que nós transmitimos. As pessoas imaginam que é milho para as galinhas de novo, né? Aonde vai a bola, vai 5-6 atrás da bola. E não é isso, não. Vejo que os times são bem postados, eu vejo que os times, que os jogadores, apesar de serem amadores, eles têm uma postura tática, sabem ocupar o espaço do campo, não ficam correndo atabalhadamente. Você vê o caso mesmo que a gente citou agora do Euripinho. Isso. Ele se desloca para a esquerda, entendeu? Abrindo espaço para que o meio penetre, o time vem tocando, vem envolvendo. E é exatamente o que eu estava te perguntando, né? Eu tenho muita curiosidade, que quando a gente tem a informação do Independente, o Independente, ele atrai muita rivalidade para ele, né? Sim, com toda certeza. Mas não por ser apenas o time que mais vence, mas por ter assim, os dois jogos que eu vi e os que eu vi pessoalmente, eu sempre vejo assim o Independente com uma forma um pouco, um estilo de jogo diferente dos outros times. Não estou desmerecendo as outras equipes, mas eu sempre observo o Independente um pouco diferente. Não sei se exatamente a explicação técnica, os jogadores que eles às vezes eles trazem para jogar, eles têm uma compreensão do jogo muito interessante, porque essa é a grande vantagem, Fábio, da modernidade, não querendo me alongar, mas me alongando, o cara vê 5-6 partidas no final de semana. Mas eu não posso tirar o mérito do Zecão. O Cuenca está com a gente aqui na live, ele está acompanhando. O Cuenca está aí, é? Cuenca está tá na primeiro live. Primeiro tempo também, barramente jogo. Mas é porque o meu campo do cemitério pouco atua, né? O Ziquinho tem muita dificuldade, o Chicão tenta chegar, então ele e o Adalberto jogam tranquilo. O Adalberto, inclusive, se arriscando como atacante. Uhum. E o Zecão levava para o vestiário o Campinho. Ele tinha já o Campinho com os ímãs fazendo aquilo. Não é obra do acaso. O Zecão passava isso para os atletas lá no vestiário. O Euripinho vai se lembrar, o pessoal que está acompanhando a gente aí, ele tinha um campo tático já naquela época. Que algo bacana, exato. Então ele desenhava para os jogadores o que tinha que fazer já com o campo tático. Então tem o dedo do Zecão aí. Não é obra do acaso. Falando no Zecão, né, que nos remete muita saudade, né, professor Giovani? Um grande treinador que a gente teve no futebol amador aqui. Eu preciso registrar aqui também. Durante a transmissão aqui, a gente tá matando saudade da voz do José Ferreira de Freitas, né? O Zé de Freitas, grande Zé de Freitas, da Rádio Morrinhos. Cara super incentivador do futebol, sempre gostou do esporte. E a gente tá matando saudade dele também. O primeiro tempo a gente ouviu a narração do Donizete Alves, né? Donizete também. A gente matando saudade. Donizete hoje, por problemas de saúde, não pode mais narrar. Ele não pode sofrer fortes emoções. Mas olha, que emoção que ele está passou nesse primeiro tempo. E corneta também, cornetagem muito... também. Pois é, eu enxergo no trabalho com ele, porque é puxado pelo Jailson Silva, é o jeito do Jailson Silva, ele não alisa mesmo, corneta muito durante a partida aí. Então a gente vai matando saudade. No chat aqui, ô Pascoal, deixa eu mandar um salve aqui para o professor Eduardo Martins, né? Professor de Educação Física, personal trainer, está com a gente aqui. Que eu conheci como professor, preparador físico do Morrinhos. Isso, no Sub-17. Isso. Isso, trabalhando por lá. Dudu. Isso. Deixa eu mandar um salve aqui também para o Alex Kuhn, né? O doutor Alex também está com a gente acompanhando aqui. O seu Luiz, eu já mandei um salve para ele aqui. Tem muita gente legal. O Luiz Antônio está por aqui também. Acompanhando a partida, o Pedro, cara, o Pedro conseguiu na live, Pedro que é nosso parceiro aqui da PA Imports, ele conseguiu na live
falar de Flamengo. Não vamos falar de Flamengo. Vamos falar de Campeonato Morriense. Vamos falar de Campeonato Morriense, tá? Vamos falar... Porque tá legal, tá bacana demais. A gente tá voltando no ano de 1997. Abraço aqui pro Adriano Laureano. Eu preciso mandar um salve aqui pro Marcelo, que é o presidente do ABC hoje, tá? O ABC hoje ainda existe? Conta a nomenclatura. A emblema é a mesma, mas inteligentemente, pro projeto que é feito hoje, o Marcelo e a Carita usaram muito bem as letras, tá? É, ABC, que é, no passado, quando foi criado pelo Zico, pelo Ziquinho, pelo Zaguinho, pelo Belquilo, era Associação dos Boleiros dos Cemitérios. Hoje é Associação dos Boleiros Crescentes, porque é escolinha, é base. Ah, hoje é base. Então, saiu o cemitério e virou crescente. Então, deixa eu mandar um salve aqui para ele, deixa eu mandar salve aqui para o Baiano. Pessoal que não comentou lá, mas tiver o meu zap, pode mandar aqui, a gente registra também, tá? O pessoal que está acompanhando aí. Mas, enfim, é um Campeonato Morriense muito forte, né? Um Campeonato Morriense muito forte e com o Independente chegando muito forte. A gente viu até um pouquinho ali de atrito na arquibancada, né? Os nervos sempre à flor da pele na arquibancada. E eu acho que, por mais que... E aí a leitura do Antônio Santana, que eu deixei por último de propósito para fazer o registro, é perfeita, né? Em si o jogo não é bom, né? Em si, porque faltam às vezes os lances mais claros. É, e o Santana faz uma leitura muito perfeita desse primeiro tempo, quando ele faz isso. Aliás, o Santana, é pra gente, quando eu fiz o convite para ele acompanhar a partida, ele disse: Fábio, vai ser como uma homenagem. Pra gente é uma homenagem estar te ouvindo novamente, porque realmente é um monstro, né? Um linguajar que a gente usa no rádio, que é pra poder elogiar, né? Pô, cara, não, monstro, sempre coisa boa. Então o Santana é realmente um monstro para comentar, faz, você vê, do jogo que não é tão bom, ele consegue comentar e consegue trazer detalhes muito importantes e interessantes dessa partida. Vamos para o segundo tempo? Ou você quer mais registrar? Não, senão o povo quer bola, não quer ver a gente falando, não. Vamos ver se o ABC volta mais agressivo, né, nesse segundo tempo. Né? Vamos ver o que o Valtteri vai fazer, porque ele precisa atacar mais, ele perde o jogo. Ele perde o jogo. Ele precisa atacar. Mas só lembrando rapidamente, vocês falaram com muita propriedade. Final é final em qualquer campo que seja, em qualquer jogo. Isso. Seja no João Vilela, seja Maracanã, seja Serra Dourada, seja a Arena Grêmio, em qualquer lugar. É uma final, há exatamente esse fator do nervosismo. Vamos pro jogo? Só registrar aqui que o Baiano tá com a gente, lá da Serras, que é nosso parceiro também. Baiano. E ele tá chorando até hoje não ter jogado essa final por conta da contusão no joelho. Então, Fábio, eu queria estar em campo, mas não teve jeito, viu, Cleucinho? Um abraço. Isso é muito bacana. Antes da gente voltar pro segundo tempo, eu queria pedir a vocês aqui, eu pedi pelo chat, e o Fábio sempre esquece, se você não é inscrito no canal do Fábio Egito, por gentileza, se inscreva. Sou novo, eu esqueço de fazer isso. Ele sempre esquece. Deixa o seu comentário, vocês já estão deixando. Muito obrigado pela interação. Curta esse vídeo. Mostra essa ideia para as outras pessoas. Outros jogos virão. E o mais importante, se você conhecer alguém que tenha material, entre em contato com o Fábio Egito, porque a gente tem vontade de passar outros jogos aqui. Sim. Eu estou tentando convencê-lo, ele está quase convencido, da gente transformar, independente quando o futebol voltar, normalmente, né? E a gente tá sempre fazendo alguma forma aqui, desde que não tenha campeonato moense de futebol, que é o mais interessante. Só para fechar, abraço para o torcedor do Independente. Esse é torcedor do Independente, não abre raiz, mão mesmo. O Almir, que está com a gente aí na live. Ontem ele me disse: Fábio, não perco por nada. Esse é o bicampeonato do meu time. Abraço, Almir. Tá certo. Segundo tempo para vocês, galera. Daqui a pouquinho a gente volta. Gente, aqui no Centro Esportivo João Vilela, autoriza o árbitro, rola a bola, começa o segundo tempo. Bola pra frente.
quente, é futebol mais emoção que os olhos ouvem e o coração sente. Futebol quente é com a gente. Segundo tempo que a equipe do cemitério Casa Brasília defende o gol que fica à minha esquerda, gol pro lado dos portões que dão acesso ao centro esportivo João Vilela. Enquanto que o goleirão Tim do Independente fica pro gol pro lado do setor São Francisco, setor do time do Independente. Desce o cemitério na direita com o Maconha, colocou na frente, chega rechaçando a zaga do Independente. Bola viajou, caiu no gol, 5, tocou de primeira, Renatinho pega no batata, voltou pro Renatinho, escorou Coutinho, comandeiro, derivou na linha direita, não tem pra quem tocar, demora demais, escorou Coutinho com o Renatinho. Independente está na frente, tocando a bola no setor de meio campo. Renatinho recebe, olha, tocou atrás, começa tudo e logo com o Luiz Antônio, é o presidente do time, é o lateral direito do time do Independente, com o Cuenca, encara a marcação do Chicão, ainda Cuenca, briga de 8 com 8, melhor pro 8 do cemitério. O Chicão está jogando, colocou no meio campo para o Ziquinho, atravessou a divisão do gramado, vai ver Ziquinho, é o cemitério no ataque, Ziquinho, que foi de longe, sem direção, é ruim, hein? Longe da meta para ali do fundo, é só tiro de meta. Ô Ziquinho, vamos tocar essa bola, garoto, aí não dá, bateu de longe, sem direção, linha de fundo, começo de segundo tempo, o Independente vence na decisão, 1 a 0. 1 minuto e 20 segundos da segunda etapa, local bolas, tem malha barata aí da Malfi, grande promoção de malhas da Malfi, tudo pela metade do preço, desconto de até 50%, só na local bolas, na Barão do Rio Branco. Os comunicadores com o futebol na super decisão do campeonato morrense, obrigado pela companhia. 1 a 0 para a equipe do Independente no placar das 100 etiquetas, fique ligado, olha a equipe do Independente, desceu na direita, Renatinho, pulpa, enche o Anderson, foi na bola, colocando para a linha de fundo, é arremesso, escanteio, arremesso, não é isso, Jailson? Arremesso lateral em favor da equipe do Independente, Independente que vence a decisão, 1 a 0, arremesso que favorece o Independente, que quer o segundo gol, Fernando. E o Independente com esse resultado vai se sagrando campeão morrense, mas ainda tem muita coisa para frente nesse segundo tempo, e a torcida da equipe do cemitério tem que participar para empurrar o time. O jogo não foi bom no primeiro tempo, começou melhor na segunda etapa, mesmo porque o calor diminuiu. Olha, o Independente chega ali por baixo, o Batata voltou, pronto aberto, brigou, escolheu o Coutinho, Independente atacando pela direita, cruzamento foi feito, bola viajou lá em cima, tira a Maconha, voltou a bater aqui, bola em primeira, vai entrar, decidiu! Uma bela defesa, lance bonito, valeu, Monteiro pegou bem, Nardo foi bem na bola, já. Que beleza de jogada, cruzamento da direita, a zaga tirou, o Monteiro pegou de primeira, de perna canhota, o Nardo trocou de mão, foi em cima, deu um tapinha, escanteio que favorece o Independente, que quer o segundo gol. Olha o escanteio, é pro time do setor São Francisco, escanteio, tem cobra. Luiz Antônio, lateral direito, ajeitou a bola, levantou na grande área, caiu lá em cima da arma, vai que é sua, não teve rebote, não teve pra ninguém. Sorriso Armazéns Gerais está ao lado dos produtores de Morrinhos e região, há mais de 10 anos conquistando a confiança e a credibilidade de todos. Ele, ela continua melhorando para agradar mais. A armazenagem de grãos era Sorriso Armazéns Gerais, J213, saída para Caldas, fone 421-2289. Desceu na esquerda, a equipe do Independente, por baixo foi na bola, o Marola colocando para lateral, arremesso, arremesso para a equipe do Independente, é falta. Arremesso, o Gilmar não dizia toda hora desperta aqui, querendo cobrar a falta, o Fernandes que arremesso, Gilson cobrou. Gilson cobrou, Renatinho vai apertar a bola, brigando com o Marola, melhor pro Marola, dá um lençol, Renatinho, a bola quicou, Marola dá uma meia bicicleta, todos consertados, ali sai para lateral, portanto, é novo arremesso para a equipe do Independente, cobrar, está fechando por 1-0 Independente, aos 3, 4 minutos do segundo tempo, futebol mais emoção na Rádio Morrinhos, obrigado pela companhia, você ligado sempre muito bem informado. Vamos juntos nas emoções da final do Campeonato Morrense. Olha o Independente atacando, vai por cima, Marola tira, tira de qualquer maneira, Marola, um balão pra frente, bola cai no peito ali, o Duminha tentou levar no peito, chega Luiz Antônio, dá o balão de qualquer maneira, te corre para evitar que a bola saia pra linha de fundo, evitou, a bola saiu pra linha lateral, portanto, é arremesso pra equipe do cemitério Casa Brasília, arremesso próximo, bandeira de córner, lado direito, ataque do cemitério, o cemitério tá em cima, procurando gol de empate. Precisa mais do ataque do cemitério, tá muito parado, Ninha, não é o Ninha que nós conhecemos, Marola vai pro arremesso. Verdade, Marola vai lá com o arremesso, dominou o Chicão com dificuldade, chega com a carraça, tira de qualquer maneira, voltou pro Batata, abriu
de prima lá na esquerda com meio quilo, corre atrás da bola, corre também Luiz Antônio, chega meio quilo, tocou a bola, saiu. Meio quilo não consegue evitar que a bola saia para a linha lateral, portanto, é arremesso para a equipe do Independente. Não compre medicamento antes de conferir o atendimento, os preços e o bom estoque de remédios da Drogaria Morrinhos. Faz entrega e aplicação de injeção em domicílio. Vá à Drogaria Morrinhos e veja a diferença. Na Senadora Hermenegildo tem a Drogaria Morrinhos, porque você merece ser tratado com carinho. Fone 421-2747, Campeonato Morrinhos, se você não, 460, tá bem informado. Obrigado pela companhia. Vamos juntos nas emoções do Campeonato Morrinhos e Super Decisão. Olha o cemitério na esquerda com o Zago, meio sem jeito. O Zago tá na esquerda, tocou de primeira com a pé na direita. Chega por baixo, Luiz Antônio colocando a bola pro lateral, portanto, é arremesso para a equipe do cemitério. Luiz Antônio tá com vontade, o presidente. Arremesso cobrado errado aí pelo Zago, tá totalmente perdido o Zago. E o Marola ainda falou no intervalo que o Zago tá bem no jogo. É brincadeira, viu outro jogo, Marola? Ele joga a lateral esquerda, sempre trabalhando com a perna direita. Cobrou três arremessos atrás errados. Olha o Zago, dá um balão de qualquer maneira, não tem qualquer sintonia com a bola. Chega tirando o Renatinho, colocando de cabeça na frente, brigando o Batatinha. Escorou atrás com o Anderson de primeira com o Batatinha. Tocou errado, brigando o Monteiro. Melhor pro Batata, dá um balão de qualquer maneira na gorduchinha. Sai pra lateral, arremesso pra equipe do Independente. Às 6:22, conferindo na Rádio Morrinhos, hora certa. 6:22 da noite de domingo. Decisão do Campeonato Morrinhos com os comunicadores é mais emoção. Confira tempo e placar da Sem Etiqueta. 6:30 jogados no segundo tempo, 6:30 no placar aqui no João Vilela. Para o Independente, gol de Givanildo aos 3 minutos da primeira etapa, 0 para o cemitério Casa Brasília. A Sem Etiquetas oferece mais vantagens para você pagar sem qualquer acréscimo. O pagamento pode ser feito com 30, 60, 90, 120, 150 dias ou 60, 90 e 120 dias de prazo. Sem Etiquetas, novidade sempre na Rádio Morrinhos. A decisão é mais emoção. Olha o cemitério, meio quilo corre atrás da bola, não consegue evitar que ela saiu para a lateral, portanto saiu, é arremesso para o Independente cobrar, não tem pressa. Independente já começa a poupar a energia, porque está vencendo por 1-0. E decisão vale tudo na decisão do Campeonato Morrinhense. Agora sim, Luiz Antônio chega, faz a cobrança do arremesso de primeira, voltando aberto para o próprio Luiz Antônio. Ele bateu de primeira, a bola caiu para o Monteiro, não consegue dominar, chega até o Ipinho, de prima, grande lance do Ipinho para o Monteiro. Não corre muito, corre pouco o Monteiro. Tinha que correr mais, a bola saiu para a lateral. E arremesso para o sistema defensivo do cemitério cobrado. A Complay industrializa os deliciosos produtos Complay. Queijos, doce, manteiga, creme, leite pasteurizado tipo C que você encontra em supermercados, panificadoras, bares e lanchonetes da cidade. Complay, a marca do cooperativismo. E aí, Santana, 8 minutos do segundo tempo. Mudou alguma coisa nessa segunda etapa, nessa decisão do Campeonato Morrinhense? Bom, pelo menos nesses 8 minutos do segundo tempo, as duas equipes procuram demonstrar um pouquinho mais de força de vontade, né? Procuram acertar. A equipe do cemitério já começa a se soltar em campo e tentar buscar o gol de empate. A equipe do Independente, lógico, vencendo por 1-0, se posiciona numa atitude de defesa. Mas tem que ser uma atitude defensiva e quando tiver a posse da bola, lógico, tem que passar a jogar ofensivamente. Agora houve uma falta em cima do meio quilo, a arbitragem viu, parou e marcou. Falta já foi cobrada, Chicão tem a bola dominada na linha direita, está no campo de ataque. Olhou, fez o pit stop, tem a bola demais, escuta curtinho com o Batatinha. Esse meio campo da equipe do cemitério tem que ter mais criatividade. Chicão abriu lá atrás com o Anderson, de novo cruzou a linha divisória do gramado. O Anderson, zagueirão, sai para ataque, faz lançamento muito bom na esquerda para o Zago, correu, todos ajeitados, ele sai de direita e brinca, saiu o Zago, sai com o bola e tudo para a linha lateral, mas não tem ninguém aí no banco de reserva da equipe do cemitério que pega ali na lateral esquerda, não, o Jailson? Infelizmente não, vai ter que improvisar o Valdênio se quiser mudar alguma coisa. Quem que está à disposição do Valdênio ali no banco de reserva da equipe do cemitério Casa Brasília? É de volta para a meta, o Alexandre para o meio campo, aí ataque, o Gleidson também para o ataque, o Rafael para o meio campo, o Roberto Frauzino para a zaga, para o meio, e o Roberto Júnior também para o meio campo, o zaga. Mas é melhor, coloca o Roberto Franzino ali na esquerda que pega melhor, tem mais experiência e vai melhor. Olha o meio quilo, encara a marcação ali do Renatinho, passou meio quilo, foi ali de fundo, sai com o bolo e tudo para ali de fundo. Portanto, é tiro de meta para a equipe do
do Independente cobrar. Tradição e bom atendimento da 11 Empresa Associação. Confiança e credibilidade de seus clientes. Materiais de construção e peças para seu veículo. Tudo com o menor preço. Empresas Cascão em frente à rodoviária. Fone 421-1120. 9 minutos e meio jogados da primeira da segunda etapa. Aqui no João Vilela. 1 para o Independente, 0 para o Cemitério Casa Brasília. Na decisão do Campeonato Morriense. Chega a zaga do Cemitério, tirando de qualquer maneira. Marola por baixo, brigou. Chegou o Givanildo com habilidade ali. Tocou de prima para o Gilson. Fez o pistão, apoiou. Não tem para quem tocar. Chega na marcação. Ziquinho é obrigado a colocar de qualquer maneira para a linha lateral. O lateral esquerdo do Gilson é arremesso para o Cemitério. Ainda no campo de defesa, próxima linha divisória. Cris Malta peças, peças para veículos, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. Completa autoelétrica, peças e serviços autorizados. Bateria das melhores marcas. Cris Malta peças, autoelétrica e bateria na Senador. Fone 421-2019-16. Confusão tá armada aí, Jair. É, confusão porque tem um rapaz aqui com a moto aqui muito barulhenta. Ele chega fazendo barulho demais na conta aqui. Aí a torcida pega no pé. Entrou ali no jogo. O Rinaldo. O Rinaldo entrou na partida, saiu o Ziquinho, camisa 10. Entrou o Rinaldo, camisa 15. E aí, Santana, entrou o zagueiro Rinaldo. E o Anderson vai pro meio. Vai tentar o Anderson. Sai o Ziquinho. Aquilo que o Valtinho já havia colocado no intervalo, né? Ele colocaria o Rinaldo na zaga e puxaria o Anderson para o meio, porque o meio de campo da equipe do Cemitério Casa Brasília não teve nada de criatividade. A esperança é com o Anderson melhorar a qualidade do meio de campo. Hora certa você confere com os comunicadores da Rádio Morrinho. São 6 horas e 26 minutos, 6h26 aqui no João Vilela, na decisão do Campeonato Morrinhense. Tempo emplacado sem etiquetas. Jogados 11 minutos do segundo tempo. No placar Independente tem 1 gol de Givanildo, o Cemitério tem 0. Essa é a equipe do Cemitério no ataque. Recua o Anderson, brigando no meio campo. E volta, começa tudo de novo com a batatinha. A senha de quintas oferece mais vantagens para você pagar. Sem qualquer acréscimo, o pagamento pode ser feito com 30, 60, 90, 120, 150 dias de prazo. Na senha de quintas. Bola saiu para a lateral, arremesso para quem? Arremesso para o Independente. Gilson Merduza vai cobrar. Não tem pressa, está vencendo por 1-0. Gilson caminha lentamente para cobrar. Amarelo. Arremesso. Amarelo. O primeiro cartão amarelo da partida. Fernando Ferreira ficou reclamando. Fernando foi lá e Murilo é o primeiro da partida. Marola, camisa 21 da equipe do Cemitério Casa Brasília. Apita bem até agora o Fernando Ferreira. Arremesso cobrado, Marola foi na bola com o peito, colocando de novo para a linha lateral, pegou em alguém ali. O ato dá para o Independente, poderia dar para o Cemitério. Aí fica confusão. Confusão geral aí, Jailson. Confusão geral. O Ademir Casão está mais afastado, não viu o lance. O Fernando em cima do lance marcou, ele acertou. Gilson cobra o arremesso, 1-0 Independente. Mas realmente o arremesso foi para a equipe do Independente, viu? Isso, arremesso é o que eu falei, o Fernando acertou. Arremesso cobrado para o Independente. Olha o Monteiro, deu um drible de corpo no zaga, a bola pega no próprio Monteiro, saiu para a lateral. Agora sim, é em favor da equipe do Cemitério. O Marola está lá, tem alguém para aproximar, para que ele faça a cobrança do arremesso. Aproximou o jogador Batata, deu um lençol ali no Monteiro, deu um bico de qualquer maneira pra frente, a bola viajou, Givanildo dá outro balão, a bola cai no peito do Anderson, dominou, colocou o gramado, o Anderson tem habilidade, fez o pistão, passou por um, passou por dois, perdeu pro terceiro, chega ali o Tchigalão de Cuenca e também o Luiz Antônio, os dois cerraram, a bola ficou com o Chicão, brigou com um, brigou com dois, ainda o Chicão brigando muito, não solta a bola, chega o Fredão, dá um balão de qualquer maneira, a bola sai lá na linha de fundo, é tiro de meta para o lado, goleiro do Cemitério cobrar no laboratório do Bosco. Os exames são feitos com precisão. Há muito tempo prestando bom atendimento aos morrienses e região com modernos aparelhos. O laboratório do Bosco vem se destacando na Major Limeiro. Fone 421-1406 e FAX 421-2737. Atendimento da Nossa Senhora do Carmo. Fone 421-1220. Tiro de meta cobrado pela equipe do Cemitério. Está no ataque, cabeçou lá em cima. O Chicão brigando muito ali também. O jogador Batata chegou. O Gandula, melhor que o Gandula, levou na. Bom, agora o Ninho, o árbitro em cima do lance, para e marca a falta. Para a defensiva do Independente, vai sair cartão amarelo para o Ninho. Cartão amarelo muito bem aplicado, tá certo o árbitro. É informação do plantão esportivo.
Pelo Campeonato Brasileiro da Série A, o São Paulo, que perdeu o primeiro tempo de 3-0, já empatou. Dodô de pênalti, Adriano e Rogério, goleiro, cobrando falta. 3 para o São Paulo, 3 para o Paraná. Sport empata com o Palmeiras. Didi para o Sport e Cris para o Palmeiras. Flamengo e União São João, 0-0 pelo Campeonato Brasileiro da Série C. Já terminou o Tupi, 2, Juventus 0. E olha o Chicão, perdeu para o lado aberto no meio campo, ligando no grande círculo. O Monteiro faz ótimo lançamento na frente para o Uripinho. Encarou a marcação do Renato, já passou o Uripinho, grande jogada. Invadiu a grande área, passou pelo segundo, aí o Uripinho vai bem para a linha de fundo, fez o cruzamento, a bola pegou no zagueiro, chega na Renato, não consegue evitar que a bola saísse para a linha de fundo, portanto, é escanteio para o Independente cobrar. Uripinho está infernizando na direita. Joga bem, o atacante Uripinho, autor de 22 gols nesse campeonato, fez a jogada, foi a linha de fundo, tentou o cruzamento. A bola bateu no zague, foi para ali de fundo. Escanteio que o Monteiro vai cobrar. Escanteio para o Independente, que vence por 1-0. Monteiro, camisa 10, não tem pressa, caminha lentamente aos 15 minutos do segundo tempo para cobrar o escanteio. 1-0 Independente. Autorizou, Monteiro não colocou na grande área, tocou com o jogador Cuenca, foi ali de fundo. Cruzamento, a bola pegou, não, foi direto para ali de fundo ali. Tiro de meta, está notando a arbitragem. Tiro de meta para o cemitério cobrar. Morrinhos em região contra o Alteração. Pereira Escola e Caracu. Avenida Coronel Fernando Barbosa agora com novas e amplas instalações. Atacante Euripinho, autor de 22 gols nesse campeonato, fez a jogada, foi ali de fundo. Tentou o cruzamento, a bola bateu no zague, foi para ali de fundo. Escanteio que o Monteiro vai cobrar. Escanteio para o Independente, que vence por 1-0. Monteiro, camisa 10, não tem pressa, caminha lentamente aos 15 minutos do segundo tempo para cobrar o escanteio. 1-0 Independente. Autorizou, Monteiro não colocou na grande área, tocou com o jogador Cuenca, foi ali de fundo. Cruzamento, a bola pegou, não, foi direto para a linha do fundo ali. Tiro de meta, está notando a arbitragem. Tiro de meta para o cemitério cobrado. Morrinhos em região contra o distribuição. Pereira Escola e Caracu. Avenida Coronel Fernando Barbosa agora com novas e amplas instalações. Fone 4-21-1040. Escola, a alegria do Brasil é. E essa alteração aí, Jailson? Explico já. Sai Gilson, camisa meia dúzia. Entra Cleitinho. O Renatinho vem para o meio. O Cleitinho vai para a ponta. E o Lanildo volta para a sua posição de origem, que é a lateral esquerda. Tá certo, Zecão. Eu, pelo menos, gostei da alteração. Não sei se a Tela concorda comigo. Tá melhor o Zecão do que o Valtinho. Gostei. O Zecão tirou o lateral esquerdo, não tá bem. O Valtinho não tirou dele, tá é o pior em campo. Gostei da alteração. E olha o Independente. Lançamento pro Cleitinho, entrou com vontade. Chegou na do Cleitinho, foi com muita vontade. Ele quase não machucou nada. Nada, ficou com a bola. Entrou com muita vontade, muita raça. O Cleitinho quase machucou o Mardo. Tudo ok com o goleirão da equipe do cemitério Casa Brasília. Ele cai no gramado e vai ser atendido. Hora certa com os comunicadores da Rádio Morrinho. 6:31, 6:31 da noite, que ainda tem sol, porque o horário de verão está prevalecendo. Conferindo o tempo em placar da Sangue de Quinta contra os comunicadores. Tocar com 16 minutos e meio da segunda etapa da decisão do Campeonato Morrinhense. Para a equipe do Independente do setor São Francisco de Assis, 0 para o cemitério Casa Brasília. A Senha de Quintas oferece mais vantagens para você pagar sem qualquer acréscimo. O pagamento pode ser feito com 30, 60, 90, 120, 150 dias ou 60, 90 e 120 dias de prazo. Senha de Quintas, novidades sempre. Ainda está machucado o lado. Ainda está sendo atendido o goleiro Almada. Ele está sentindo ali sua perna direita. Está sendo atendido, mas tudo aqui, Pedro. Já volta para a partida. O jogo está paralisado aqui no centro esportivo João Vilela. Morrinhos tem aí a rede 2000. Não compre antes de que o Luiz Antônio parou, fez o pit stop, chega na marcação. O Ninha, lançamento na grande área lá em cima. Nardo segurou firme, não teve rebote. Cruzamento da direita de Luiz Antônio. Nardo foi lá no segundo andar, não teve para ninguém. E ele já coloca o cemitério no ataque. Cuenca com muita raça, vai lá em cima, toca de cabeça lá bem esquerda, colocando a bola para o lateral. Arremesso para o cemitério que corre atrás do prejuízo até agora. Está perdendo por 1-0. Isso, próxima divisória pro Marola cobrar lateral do cemitério. Já cobrou, deixou passar. O Cantura não deixa ali o jogador do Independente, que é o Givanildo, dá um balão de qualquer maneira para frente. Bola viaja lá em cima, chega tirando de cabeça. Maconha chega ajudando também a zaga. O Batatinha, camisa 17, colocou experiência, foi interculpado. É falta do Euripinho. Bola cai no túnel e só deu a bola. E não poderia acontecer isso. Tinha duas bolas, só que a que voltou do intervalo, a outra. Sumiu, garoto. Tá certo. Falta já cobrada pelo cemitério. Batata dominou, não tem pra quem tocar. Dá um bico de câmera pra frente.
frente, Anderson foi pro meio campo, mas tá meio sumido. Tocou errado o Anderson. Colocou no foguete ali o Batata. Fez falta o Batata. O Monteiro passou pra ele por o Batata. Olha o Monteiro. Grande jogada. Abriu pro Peitinho. Invadiu, marcou, bola, acertou. Tira de qualquer maneira. Nada. Chega a Maconha colocando pra linha de fundo. Num belo lance. O Cleitinho teve tudo pra fazer o segundo. Ô Rinaldo, vamos acordar. O Cleitinho ficou sozinho, entrou na área, perdeu um gol feito. Na volta, o Maconha salvou, jogou para escanteio. Adalberto, volante, camisa 5, cobra. Ele salvou também, foi o Nato com os pés, hein? A bola entraria, o Nato tirou com os pés, jogou Maconha, colocando para ali de fundo. Escanteio, que cobra Adalberto. Adalberto na esquerda, o encarregado do escanteio, colocou de direita no caldeirão. O diabo, a bola viajou, chegou de prima, bateu de prima, direto para ali de fundo. É só tiro de meta. 19 minutos e meio jogado no segundo tempo. Emoções do Campeonato Morrense na Local Modas. Tem malha barata da Wolf, grande promoção de malha, tudo pela metade do preço, desconto de até 50% na Local Modas do Lindomar, na Barão do Rio Branco. O Nato está demorando demais para cobrar o escanteio aí. Se liga, Nato, ainda não cobrou. Agora sim, cobrança feita do escanteio, bola viajou, caiu no campo de ataque da equipe, aliás, tiro de meta, bola já caiu no ataque da equipe do cemitério, tira de qualquer maneira a zaga do Independente, chega o jogador Cuenca, dá um balão de qualquer maneira, saiu de novo para a linha de fundo, é novo tiro de meta para o cemitério cobrar, e o Santana não continua agradando a partida, Santana. Teve alguns minutos do segundo tempo razoável, né? Mas agora volta a cair naquele ritmo do primeiro tempo, que a partida é negra, realmente. Olha o cemitério, Neia dominou de fora da área, encarou a marcação, passou por dois, voltou, tira a zaga, briga no Chicão, ganha no toque de cabeça agora o Renatinho. É falta ali, sobrecarga do Renatinho, falta contra a equipe do Independente, falta perigosa do cemitério, que tem o Chicão, que é sempre um ótimo cobrador. Batatinha também pega bem na bola. 1-0 Independente, a falta pro cemitério. O goleirão Tim tá preocupado. Preocupado e muito, ele tá pedindo 5 homens da barragem. Chicão já posicionou a bola, ele pega muito bem, leva perigo. Aos 21 minutos do segundo tempo, Chicão tem a chance de empatar o jogo na cobrança de falta. 1, 2, 3, 4 homens estão na barragem humana do Independente. Ficou mais um 5 na barragem humana. Autorizou o ato, Chicão, pé esquerdo. A bola passa sobre a meta do time, pra linha de fundo, é só tiro de meta. Hoje ele não conseguiu acertar ainda, bateu forte na bola, só que ela foi por sobre a meta de time. Continua Independente vencendo na decisão. O cemitério pega Brasília por 1-0. A Somis Armazém Gerais está ao lado dos produtores de Morrinhos e região há mais de 10 anos, conquistando a confiança e a credibilidade de todos. Ela continua melhorando para agradar mais. A armazenagem de grãos é na Somis Armazém Gerais. GO 213, saída para Caldas Novas, fone 4-2-1-2289. A equipe do Independente no meio campo tem a bola dominada, chega ali. O Renatinho, de qualquer maneira, colocou a bola para a lateral. É isso para o cemitério, que tem pressa, perde por 1-0. Aos 22 minutos do segundo tempo, arremesso cobrado pelo Marola para o Anderson de primeira, na cabeça voltou de Marola de primeira também, com a Batata começa jogando, organiza a casa, o cemitério meio que não está subindo, dominou, encarou a marcação de 3, foi derrubado, é falta, sumido ali o ataque do cemitério, meio que agora apareceu, falta já cobrada pelo Chicão, com o Batatinha, voltou para o próprio Chicão, trabalhou ali, próximo agora ao grande ciclo, chega de qualquer maneira a restação do Renatinho, olha o Lupinho brigando, o Rinaldo dá um balão de qualquer maneira, tirou do perigo, voltou, toca na cabeça ali do Cuenca, brigando muito Batatinha e também o Cleitinho, melhor para Batatinha, colocou a habilidade, raça no lance, está jogando Batatinha, faz lançamento para Lola, deixou passar Marola, não consegue chegar na bola, chega de Ivanildo, falha a proteção, sai para a lateral, portanto, é arremesso para o Independente. Ivanildo foi bem na bola, foi mal Marola, arremesso para o Independente, o Giva não tem pressa, aos 23 minutos, segundo tempo, agora sim, caminha lentamente, Ivanildo cobra arremesso, tem reversão, porque demorou demais, porque cobrou errado também. Porque demorou demais, o Ivanildo ficou fazendo zero, demorou fazendo a cobrança, o Fernando reverteu, parabéns para o Fernando, que faz uma ótima arbitragem. Excelente arbitragem, arremesso cobrado, de tocou ali, falhou, entra a bola, passeu no zagueiro, Suzedinho foi para fora. Quase que o Luiz Antônio entrega o jogo, mas ele entregou, a bola quicou enganando ele, e para sorte do Independente, tinha ali atrás o Suzedinho, quando estava chegando também o Ninho, já disse, foi isso? Isso, o nervosismo do Luiz Antônio começa a aparecer, se não é o Suzedinho, meu amigo, ó, era o gol de empate. E olha esse campeão.
escanteio para o cemitério cobrar. Chicão, quem vai cobrar o Chicão tem que cabecear, não pode cobrar não, arremesso, escanteio cobrado, bola foi, viajou, tira de tapinha ali, o de cai na esquerda, nem se salicou para lá, para cá, aí do Ninho tocou, recebeu agora na grande área, chega por baixo, tirou, voltou o Anderson, brigando ali, melhor para o Anderson, também na briga, Luiz Antônio foi derrubado, a arbitragem para e marca falta, falta em cima do Cuenca, falta para a equipe do Independente cobrar o setor de defesa, lado direito, a Complê industrializa deliciosos produtos Complê de queijos, doce, manteiga, creme e leite pasteurizado tipo C, que você encontra em supermercados, panificadoras, bares e lanchonetes da cidade. Complê, a marca do cooperativismo, falta cobrada, brigando no ataque com o Independente, Eurimpinho, artilheiro do campeonato, morreu, se dominou, abriu pela bola com muita força, chega a primeira zaga do cemitério com tranquilidade, chegaram o Chicão e Rinaldo, melhor pro Chicão, sai jogando o Chicão, corre muito Chicão, busca a jogada, arma seu time, olhou, não tem pra quem tocar, faz lançamento muito bom na frente, o Marola colocou na frente, essa vai dar, Marola foi lá, evitou que a bola saísse pela lateral, foi ali de fundo, fez o cruzamento, a bola pega o Givanildo, fica tranquila com o Alfredão, enganou seu marcador, tocou redondinha pro Adalberto, sai jogando Adalberto, arma jogada também com o Renatinho, recebeu o Renatinho, a bola quicou, enganou na marcação, Renatinho deu um bico de qualquer maneira pra frente, para com isso Renatinho, a bola sai, é só arremesso para o cemitério cobrar aos 25 minutos do segundo tempo, 1-0 Independente, cemitério tá um pouco melhor no jogo, tá procurando o gol de empate, Marola quem vai cobrar o arremesso é mais atrás, demora muito também Marola, o Anderson escora ali, ele cobra pro Anderson, cobrou com o Gandula, sumido Gandula também, desaparecido no jogo Gandula, não joga bem esse ataque do cemitério, arremesso cobrado com meio quilo, agora encara a marcação ali do Renatinho, toca atrás com o Chico, o Gandula voltou, Marola abre a jogada errada, recupera o Monteiro de primeira, tocou o lançamento na frente para o Cuenca, chega na marcação ali, falhou agora o Maconha, falhou também o Cuenca, tocou errado também o Cuenca pra sobe no cemitério e volta o cemitério, no ataque meio quilo, perdeu pro Alfredão, não foi nada ali, que levanta e vamos pro jogo e você confere hora certa com os comunicadores da Rádio Morrinhos. 6 horas e 40 minutos, tempo emplacado, sem etiquetas da super decisão do campeonato morrinhense. Jogados 26 minutos, gravados do segundo tempo. O placar está 1 para o Independente, gol marcado aos 3 minutos da primeira etapa pelo Givanildo de falta. 0 para o cemitério. Assim, etiquetas vende também com 60, 90 e 120 dias de prazo. Vá sem etiquetas e faça compras no final, para o final do ano. Alteração no cemitério. Saiu Gandula, Gandula camisa 11. Entra Roberto Falzinho, camisa 16. Realmente jogou muito mal o Gandula, né, Santana? Muito mal mesmo. Não jogou nada. O Santana, o Roberto Fazinho vai para o ataque, centroavante. Acerta. Ah, equipe do cemitério Casa Brasil, meu amigo, é tudo ou nada. Vai para cima agora, tentando gol de empate. Não é um bom jogo nessa decisão do campeonato morrense. Não sei se Santana concorda comigo, tirando a falta do Givanildo, acho que poucas coisas boas aconteceram nesse jogo. Talvez uma das piores partidas da competição. Verdade, jogam mal as duas equipes, jogo truncado. Aliás, não com muitas faltas, mas com jogadores sem vontade. Sem força de vontade, sem talento, sem criatividade. Exatamente, principalmente no setor de meio campo. A bola cobrada, falta para o cemitério, a bola viajou lá em cima, tira Luiz Antônio de qualquer maneira, a arbitragem para, falta quem já, falta? Falta do meio quilo em cima do Luiz Antônio, Fernando Ferreira marcou, o meio quilo não gostou, mas a falta está marcada, Independente 1-0. Tradição e bom atendimento da Onze Empresas Cascão, confiança e credibilidade de seus clientes, materiais de construção e peças para seu veículo, tudo com o menor preço, Empresas Cascão em frente à rodoviária, fone 4-2-1-11-20, na decisão do Campeonato Morrinhas, a Rádio Morrinhas está com você, obrigado pela audiência, o rádio ligado aqui no João Vilela, você bem informado em casa, no seu trabalho, no carro, sempre ouvindo a Rádio Morrinhos. Olha o Independente, pela jogada do Teutinho, com o Monteiro voltou pro Teutinho, de novo passou por dois, chega a zaga do cemitério, mas a bola foi rechaçada, voltou ali com o Eurimpinho, passou pelo seu marcador, é o artilheiro do campeonato morrinhense, salicando pra lá, pra cá, toca errado, o Rinaldo recupera, e arma rapidamente a jogada com meio quilo, encala a marcação do Luiz Antônio, aí do meio quilo, demora demais, chegam ali, pôs na marcação, Adalberto, também Luiz Antônio, melhor pra equipe do Independente. A bola pegou o meio quilo no apito da falta, arremesso para o cemitério. Ele deu uma falta. E foi a falta que favorece a equipe do cemitério Casa Brasília. Essa pinta cartão ali, não? O cara se pinta cartão amarelo ou é para o meio quilo que ficou pedindo cartão amarelo para o Luiz Antônio ou é para o Luiz Antônio que fez a falta?
tirou o cartão, não deu o cartão, não deu? Não, ele tá com ele na mão ainda. Tá com ele na mão, agora já falta cobrada, a bola viajou, sério, o ataque do cemitério, cheio de maneiro, tirou de qualquer maneira, Monteiro de cabeça, ninguém no ataque do Independente. Rinaldo tira de qualquer jeito, ele anda o balão pra frente, Anderson não consegue dominar, pega no Givanildo, sai pra lateral, é isso, para o cemitério cobrar, agora sai o cartão. Isso, sai cartão maior para o Luiz Antônio, é o primeiro da equipe do Independente pela falta, só que o meio quilo também tinha que receber cartão maior, porque ele ficou pedindo, e a regra do futebol hoje exige isso. Olha a linha, deu meio lençol ali no Alfredo, lá no Cuenca, chega o Cuenca, a bola sai pra lateral, não consegue evitar que saísse, saiu, é arremesso pro cemitério. Interessante que o Ferrão deixou o lance passar para não prejudicar o cemitério, depois que deu o cartão. Tá bem o Ferrão até agora, apita bem. Olha o cemitério, Ninha ganhou, pega no próprio Ninha, sai pra linha de fundo. É tiro de meta, Ninha, não adianta reclamar, tiro de meta, né, Jailson? Isso, não tem o que reclamar, o Ninha, ele tentou dominar, pôs ela no peito, só que jogou muito à frente, ela foi pra linha de fundo, correu atrás dela e não deu o Independente, 1-0, com esse resultado, o Independente vai ser campeão, Moinhense. Crisma, autopeças, peças para veículos, caminhões, tratores e máquinas agrícolas, completa, autoelétrica, peças e serviço autorizado, baterias das melhores marcas. Crisma, autopeças, autoelétrica e baterias, acelerador diminuído, fone 421-1916. Jogo no segundo tempo, tá bem uma clara. E olha o cemitério, meio quilo brigando muito ali, prende demais a bola, chega tirando de qualquer maneira a zaga do Independente, tirou também a zaga do cemitério, tira de novo a zaga do Independente. Olha o balão do Alfredão, bola viajou, sofreu falta no zaga, arbitragem não deu, chega a batata, o Anderson, aliás, a batata brigando ali melhor para o Renatinho, ganhou, sofre a marcação lá do Chicão, lançamento na frente, falhou o Rinaldo, a bola foi lá na frente, tira de qualquer maneira o Anderson, batata organiza, lançamento na frente para o Chicão, colocou no joelho ali dentro do ciclo, abriu rapidamente pela bola do Chicão, aqui na direita para o Marola, tem uma avenida, seu favor, não tem ninguém na marcação Independente, agora chegou, tocou para o Chicão, bola forte demais, fica tranquilo com o Alfredo, recupera a zaga do Independente, Alfredo organiza, jogada com o Chicão, lançamento na frente, tem o Limpinho, encara a marcação, o Limpinho é sempre muito perigoso, sai de compra lá para cá, brigando muito o Limpinho, chega o Maconha, melhor para o Maconha, briga de qualquer maneira, ganhou, lançamento procurando ali o Patatinha, melhor para o Renatinho, voltou com o Cuenca, com o Cleitinho, encara a marcação do Rinaldo, ainda Cleitinho, abriu pela bola na esquerda, trabalhou pelo setor esquerdo, Monteiro, desce o Independente, quer marcar mais um gol, e o Monteiro escorou atrás com o Adalberto, parou, lento demais o Adalberto, não tem para quem tocar, agora serviu aberto, sem marcação, o Cleitinho chega, Rinaldo errou o chute, bola sai para a linha de fundo, é tiro de meta para o cemitério cobrado, enquanto você confere com os comunicadores, tempo emplacada sem etiqueta. Às 6 horas e 46 minutos, 6:46. Jogados no segundo tempo, 31 minutos, a decisão do Campeonato Morrinhas aqui no João Vilela. 0 para o cemitério Casa Brasília, 1 para a equipe do Independente. Sofre falta do Ninha agora, falta do Peca em cima do Ninha, arbitragem do Fernando Ferreira em cima do lance, para e marca. A senha de quentas oferece mais vantagem para você comprar e pagar. 30, 60, 90, 120, 150 dias de prazo para pagar a senha de quentas. Falta de longe, o Chicão vai queimar daí. Com certeza, vamos. Autorizou o ato, barragem, agora está no lugar adequado, Adalberto. Isso, Adalberto ficou na frente, vai receber cartão amarelo. Corretíssimo, Fernando Ferreira. Mais um cartão amarelo na partida, é o quarto cartão amarelo. 2 para a equipe Independente, também 2 para o cemitério. Novamente a cobrança, o Chicão vai cobrar de novo. Mandou um show de arbitragem, Fernando Ferreira. Ele vai muito bem na arbitragem até agora, Santana. Excepcional. O que tem de bom na partida hoje é a arbitragem do Fernando Ferreira. Aplica cartão na hora certa, bem aplicado. Pessoal, tá lá, formou o bolo lá, empurra pra lá, empurra pra cá. O Roberto criando caso, Roberto vai lá também. Tá aí saiu expulsão ali, o Fernando alisa não, hein? Tem que expulsar o Roberto, o Roberto é o culpado disso tudo, ficou fazendo firulo ali na frente da cobrança, tem que expulsar ele, se for expulsar. É, agora sim, o Fernando foi lá, acabou, tudo ok. Contou os 9 metros regulamentar, são 9 metros e 15 centímetros, né, Santana? Como é que é 9 metros? Agora sim, aperta a bola, tá o Chicão, a falta perigosa, porque o Chicão sempre bate bem de esquerda. Falta para a equipe do cemitério cobrado. Aos 33 minutos, autorizou o árbitro, correu o Chicão, bateu, pegou na barragem, bola de novo. Tira a reta de qualquer maneira. Já começa a fazer festa a galera do Independente lá do setor São Francisco, começa a gritar, é campeão, e o tempo passa, o Independente está na frente. 1-0 para o Independente, 33 minutos, segunda etapa, balanço do jogo com o Santana. E aí, Santana, o título para o Independente está próximo.
está próximo, porque o Independente vai aí conseguindo administrar esse resultado de 0-0, de 1-0, muito mais em função da falta de criatividade, dos erros da equipe do cemitério, do que provavelmente pelos méritos da equipe do Independente. A partida é fraca, as duas equipes não agradam de forma nenhuma. Ok, 33 minutos e meio, falta cobrada, voltou, meio do chute forte no pé, a bola passa perto da trave direita do Nardo Fortaleiro, fundo, tiro de meta, mas passou perto esse chute do Cuenca. Passou perto e perigoso, Fernando, no rebote da zaga, o Cuenca não deixou ela cair, bateu de primeira, ela passou pertinho da trave direita do goleirão, Nardo, continua na decisão, Independente vencendo o cemitério Casa Brasília por 1-0. No laboratório do Bosque, os exames são feitos com precisão há muito tempo, prestando um bom atendimento aos morrinhos e região com modernos aparelhos. O laboratório do Bosco vem se destacando na Major Limeira. O fone 421-1406 e 421-2737. Atendimento no Hospital Nossa Senhora do Carmo, fone 421-1220. Olha a falta cobrada pela equipe do cemitério. Desceu o cemitério, deu o ciclo, recebeu o meio quilo, tocou errado, erra muito. O time do cemitério errou também o Monteiro, mas recupera o Renatinho pro Independente na linha esquerda. Lançamento na frente pro fundo do Cleitinho. Tira a zaga de qualquer maneira através do Zago. Voltou o Renatinho de primeira. Ele tocou na bola, muito força, saiu para a lateral, portanto, é arremesso para a equipe do cemitério, cobrar no campo de defesa e vai tentar mais uma alteração na equipe do cemitério Casa Brasília. Vai entrar Rafael, camisa 7, Rafael que é bom de bola, filho do nosso amigo Célio, lá do Farmácia Pacheco, no lugar do Ninho, que não apareceu no jogo. É outro no ataque também, não funcionou, né? Tem que sair também, arremesso cobrado para o cemitério, não deu em nada, dominou agora o Monteiro no peito, dominou errado, recupera para o cemitério, o Marola de primeira. Agora o Anderson voltou com a batatinha de novo com o Marola. Trabalhou na linha direita. Está no ataque a equipe do cemitério. Faz lançamento Marola ruim para Dedéu, direto para a linha lateral. É só arremesso para o Independente cobrar, que vence por 1-0. E a galera do Independente começa a fazer festa. Independente vai se aproximando de ser campeão moinhense. Haja emoção na decisão do campeonato moinhense. Com o Independente na frente, 1-0. A alteração foi feita. Saiu minha camisa 14. Entrou o Rafael, camisa 7. O Rafael, que é meio campista, vai jogar mais avançado, um ataque junto com o Roberto Vazino. Cadê o troféu do campeão? Ainda não pintou aqui no João Vilela, hein, Jailson? Ainda não, tá lá nos vestiários, Zé. O Olimpinho, grande jogada com o Cantinho, dominou, vai colocar no canto, gol! Na meta finalização foi uma visão extraordinária. O Nardo sempre joga um pouquinho adiantado. Ele viu o Nardo adiantado, pegou por baixo da bola, levantou um toque realmente sutil e a bola foi cair no ângulo superior esquerdo, sem o mínimo de possibilidade de defesa para o goleiro Nardo. 2-0, acredito que aí sim a equipe do Independente garantiu o título. E quem sai carregado de campo é o meio quilo. Avenida Coronel Fernando Barbosa, agora com outras instalações. Fone 421-1040, Escola Alegria do Brasil. Falta para a equipe do cemitério Casa Brasília. E o meio quilo está sentindo a dor na sua cabeça. Está sendo atendido fora do gramado. Levou uma pancada na cabeça.
cabeça, meio quilo, tá meio gole ali. Olha a falta. Falta pro cemitério cobrar Chicão e Anderson. Zago tão perto da bola, saiu o Zago, ficaram o Chicão e Anderson. Parece que o Chicão foi bater. E dali não é força, é jeito. É perigo contra o Tim. Chegou o Chicão aí, força não dá. Mal pra Dedé, pra linha de fundo, é só tiro de meta. Dali eu disse, é jeito, não força. Dali tem que ser colocado, poderia ter deixado o Batatinha fazer a cobrança. Ele preferiu bater direto, muita força, por sobre a meta de Tim, independente 2-0. Começa a fazer a festa, galera, do Independente. Falta pouco, Independente está quase campeão morrinhense. 38 minutos e meio da segunda etapa. Independente agora tem 2, cemitério Casa Brasília tem 0. Independente está na frente, 2-0. Gols de Givanildo e Cleitinho Longolão. Morrinhos conta com o campeonato morrinhense com mais emoção. Fique ligado com os comunicadores, ao 4-0. Olha a falta na esquerda para o cemitério cobrar, corre atrás ali, mas está difícil para o cemitério. Chicão que vai cobrar o time lá do Jardim. América não faz uma boa apresentação, comprou a falta, chegou o Monteiro, dominou, encara a marcação e do Monteiro, organizou a casa com o Adalberto, colocou na frente, olha o contra-ataque, bola muito boa para o Cleitinho, correu o Cleitinho, foi seguro usado ali para a arbitragem, marca falta, não, a bola foi recuada para o Nardo ali, dominou o Nardo, olha ali, o Nardo se complicou todo, voltou para o próprio Zago, voltando a jogada ali, o cemitério, agora sim, dá um balão de qualquer maneira para frente, o Zago, mal para Dedéu, fica tranquilo, a bola com o Monteiro na linha direita, ainda está no ataque o cemitério, procurando mais um, voltou do impedimento ali, o Cleitinho, arbitragem, marca impedimento, muito bem notado pelo Cabo Mal, essa falta, infração para o cemitério, cobrar mais uma alteração pintando. Saiu meio quilo, que saiu machucado, meio quilo, meia dúzia, saiu, entrou o Alexandre, camisa 12 em seu lugar, o Alexandre que é filho do técnico do cemitério, Casa Brasília, voltei, meu Tony. Hora certa, você confere com os comunicadores da Rádio Morrinhos. Faltam 5 para 7. Tempo emplacado, assim o esquerdo. Olha o Chicão, chute forte, passa perto à esquerda para a linha de fundo, é tiro de meta. Quase que o cemitério marca o gol ali, hein? Conferindo jogados 40 minutos gravados do segundo tempo no Campeonato Morrinhense aqui na decisão. No placar, 2-2 para o Independente, gols de Givanildo e Cleitinho, 0 para o cemitério Casa Brasília. Independente está próximo de ser campeão morrinhense. Faz a festa, galera do Independente, falta pouco. Santana não dá mais para o cemitério, não, pelo que apresentou até agora? Não, não tem mais como. Esse resultado aí vai dando título de campeão à equipe do Independente. E pediu falta de Chipenga, a falta realmente não aconteceu. Vai bem na arbitragem agora o time do Independente, fica pedindo falta ali. Fernando Ferreira em cima do lance, não marcou. Agora o Chicão foi sentindo o joelho, tornozelo ali. Ele ficou lá, tá tudo bem no Chicão. O Chicão tem muita raça, volta para o campo. Volta, não, raça não falta nenhum Chicão. Tá com vontade, mas não tá acertando o time do cemitério e perde por 2-0. 41 minutos, faltam poucos minutos pro final do jogo. Faz a festa, galera, Independente. Olha o Chicão, drible espetacular no Renatinho. Ainda o Chicão só se ligou pra lá, pra cá. Evitou que a bola foi derrubada, falta feia, vai ser expulso o Renatinho, hein? Vai ser expulso o Renatinho ali, caminhou o Fernando. Deu cartão amarelo, só ficou de bom tamanho pro Renatinho. Ficou de graça, né, amigo? Ficou de graça para o Renatinho, que fez falta feia por trás em cima do Chicão. Apenas o amarelo. Esse é o quinto cartão amarelo da partida. Mereceu um vermelho ali o Renatinho, hein, Santana? Caiu fora, hein? Venenoso. Só que houve um erro do auxiliar de linha, viu? A bola saiu antes da falta. Saiu, não, um pouquinho juntinho dali, aqui ela não saiu, ela conseguiu tirar. Antes dela passar para ele, segurou ela. Pra mim a bola tinha saído. E olha a falta, ainda sentindo o Chicão. Faz a festa, galera do Independente. Independente vai se sagrando campeão morrense. Haja emoção, muita gente aqui no Centro Esportivo João Vilela. Um público recorde, hein? Público jamais visto aqui no João Vilela. Muita gente realmente acompanhando a final do Campeonato Morrinhense. Em termos de Campeonato Morrinhense, esse público aqui nunca compareceu aqui. Olha a falta cobrada lá em cima, vinha João Anderson, toca de cabeça, a bola pega na rede pelo lado de fora. O Anderson subiu lá em cima, tocou de cabeça, só que não foi na rede pelo lado de fora. O Independente está a 3 minutos de ser campeão morrinhense de 1997.
Ainda tem acréscimos aí do Fernando Ferreira. Vai acrescentar alguma coisa nesse jogo, com certeza. Mas no tempo corrido, temos jogados 42 minutos e 40 segundos. 2-0 para o Independente. Faz a festa, galera, do Independente. Olha o Luiz Antônio. É o capitão, é o dono do time, é o presidente. É o diretor do time principal, Luiz Antônio. É a lateral direito, que é campeão morrense. Faz a festa. Parou o árbitro ali. A atração vai pintar no time do Independente. O Zecão vai acabar o jogo aí, né? Tá certo o Zecão. Acabado no jogo, vai fazer a alteração aos 43 minutos do segundo tempo. Vai reforçar a zaga agora com o Carlinhos. Carlinhos que entra com a camisa 18 no lugar do Renatinho, camisa 7. Tá fazendo a festa, pessoal do Independente. A torcida tá animada e sendo aplaudido o Renatinho. É campeão morrense Independente. Falta pouco, tá difícil pro cemitério segurar isso aí. Olha o cemitério. O cemitério é valente. O cemitério vai pra briga e briga e valoriza a vitória do Independente. Cemitério. Lançamento na frente pro Cruz Rafael. Chega o Fredo por baixo, tira de qualquer maneira. Alfredão foi bem agora na zaga. Não quis saber de brincadeira, colocando pra lateral. Vai arremesso pro time do cemitério. Correu ali o Rinaldo rapidamente pra cobrar o arremesso. 2-0 Independente. Fazendo a festa Independente. Conseguindo uma vitória espetacular na final do Campeonato Moense. Corre o cemitério, tem pressa. O jogador Maconha vai cobrar o arremesso. Cobrou com o Rafael, brigando ali com o Givanildo. Melhor pro Givanildo, colocando a bola de novo pro lateral com muita raça. É novo arremesso pro cemitério Casa Brasília. Com o Maconha, ele próprio quem vai cobrar. 44 minutos. Falta um minuto para terminar o tempo regulamentar. Fazendo a festa, pessoal Independente. Arremesso cobrado ali, deu falta do Chicão em cima do Adalberto. Falta pra zaga do Independente cobrar. E aí, Santana, decisão, teve muita gente, talvez o maior público do Campeonato Moense aqui no estádio, mas não agradou, né? A partida em si foi uma partida truncada. Essa decisão é muito difícil, né? Às vezes, os deuses, a flor da pele, a necessidade de acertar, a busca da conquista do título faz com que o jogo não seja bonito, não seja uma partida alegre, aberta e ofensiva, como a gente esperava. Mas isso agradou muito pelo público, né? Um público muito bom, uma festa muito bonita aqui no Centro Esportivo João Vilela. Os moradores do setor São Francisco de Assis, torcedores independentes, comemoram com brilhantismo e com justiça, porque foi a melhor equipe da competição. A prova disso foi a campanha. A campanha feita do Independente na competição desse ano foi acompanhar a campanha realmente extraordinária. Reversão do Maconha, agora marcou o Fernando Ferreira ali. É novo arremesso, sobra agora para a equipe do Independente cobrar. Foi lá, cobrou o Givanildo, falta pouco. 45 minutos, tempo regulamentar esgotado. Ficamos por conta dos acréscimos agora do Fernando Ferreira. Pessoal, faz a festa no Independente. Impedimento do Euripinho, muito bem marcado. Impedimento, parou, parou. O Luiz Mauro do outro lado dedurando o lançamento do Carlinho. Euripinho na banheira. Tiro já cobrado em favor do cemitério que corre atrás. Não dá tempo para mais nada. O Independente está próximo a ser campeão morriense de 97. Alô, galera do Independente, podem festejar. Independente está na frente, 2-0. Bonito Independente, vai ser campeão morriense. 45 minutos e 50 segundos, quase 46. Olha, o Independente e Monteiro, um gigante no jogo, um gigante no campeonato. Como joga esse Monteiro? Arma tudo no Independente, é bom jogador. A bola foi colocada para o lateral ali. Você escolheu o melhor em campo os prêmios, hein? Exatamente, melhor em campo aí. Vamos escolher daqui a pouco o melhor em campo. Cadê o Donizete? Primeiro voto aí do Jailson para o melhor em campo para ganhar prêmios dos comunicadores, também da Local Modas e da Arte Silk. Melhor em campo, na sua opinião, Jailson? O melhor em campo para mim é Chicão. Mesmo perdendo o título, ele batalhou, brigou, pôs muita raça na camisa. Chicão. Chicão ali destacado pelo Jailson com o melhor em campo. Olha o Independente. Foi lá, Cuenca bateu mal para a linha lateral. A falta cobrada ali no lado esquerdo. Foi mal, Cuenca. Donizete. Ô, Donizete. Donizete, melhor em campo aí, Donizete. Volta aqui, cara. Vem cá, garoto. Donizete. Pegadinho. Fala. Melhor em campo. Monteiro. Monteiro, voto pro Monteiro aí pra equipe do Independente. Eu voto pro Chicão. O outro Monteiro. Olha a equipe do Independente. Chegou o Cuenca. Vai colocar, vai acabar o jogo. 47 minutos, 2 ali no tempo regulamentar. O árbitro olhou ali no cronômetro. Vai terminar o jogo. Vai terminar a partida. O Independente é campeão morrense. Fazendo a festa, a galera do Independente lá no setor São Francisco de Assis. Haja emoção na final do Campeonato Morrense. Os comunicadores contando tudo pra você. Obrigado pela companhia. Vamos juntos no futebol com mais emoção aqui na Rádio Morrinhos. O meu voto pro melhor em campo. Tá difícil.
difícil, Santana. Então deixa eu votar. Monteiro. Monteiro, mas tá difícil escolher o melhor em campo. Tá difícil realmente. Monteiro tem uma boa participação. A bola foi colocada agora pra lateral ali. A arbitragem pede outra bola. Não tem outra bola. 47 minutos e 50 segundos. Vai terminar o jogo. Olha, eu vou ficar. O Monteiro já foi eleito, já conheço. Tudo que fez de bom no campeonato amanhã até agora. Ele bem destacou no gol do Cleitinho. Tem uma boa participação. Ele incomodou muito a zaga. Euripinho. Ficou o Euripinho melhor em campo. Ganhou? O Monteiro, não é isso? Monteiro, camisa 10. Monteiro, já isso. Monteiro, melhor em campo, viu? Isso, Monteiro. Parabéns para o Monteiro, melhor na partida. Ganha vários prêmios aí, Fernando. Ganhando aqui camiseta da Rádio Integração FM. Também um print da Local Modas e uma camiseta Arte Silk. Lembrando que o Gil ali que marcou o primeiro gol ganha a cara de cerveja. Aos 48 minutos termina o jogo. Independente é campeão morriense de 1997. Invade o campo a galera do Independente. Faz a festa, muita gente entrando no gramado do João Vilela. Tá falando de mim. Tá certo. Nós estamos no ar, se você quer saber. Opa, estamos sim, já estamos de volta sim. Ei, Pascoal. Independente campeão morriense, bicampeão morriense nessa época, em 1997. Há 23 anos atrás, o Independente conquistava esse bicampeonato 2-0. Pascoal, que pintura o gol do Cleitinho, hein? Coisa de doido. Realmente que? É. Eu já tinha visto, né? Porque fui eu que editei o vídeo para colocar essa arte. Golaço, realmente um golaço. E o segundo tempo foi um jogo um tanto quanto nervoso, né? Sim. O Independente se defendendo, o ABC tentando fazer alguma coisa. Você acha que, por exemplo, nessa decisão, o time do ABC careceu de jogadores, de um melhor talento individual dos jogadores? Tem um outro time muito bom do outro lado, Pascoal. Eu não sei se naquela época eu acho que era o melhor time. É difícil você achar. Tanto é que durante a competição, o Independente ganhou duas vezes ida e volta do cemitério na fase de classificação. Então era meio que... Hoje é muito fácil falar, é meio que óbvio dizer que o Independente ia ganhar. O Voltaire tentou. Ele mudou o time, colocou três atacantes, mas enfim, o time dele não encaixou. Mas é muito difícil, e a música do Skank fala disso, né? O meu campo é o lugar dos craques, e é ali que vai levando realmente, parece clichê, mas não é. Você vai, o meu campo com o Adalberto, com o Cuenca, com o Monteiro e com o Givanildo, que é o meu campo do primeiro tempo, ele é muito forte. Nesse jogo aí, o Cuenca quase que não bateu, né? Aliás, o Cuenca não bate ninguém. Mas tomou o cartãozinho amarelo, né, Cuenca? Não ia ficar sem tomar o cartãozinho. É uma injustiça, ele deve estar brigando agora com a TV. Ele está falando assim, ó, foi o Fernando que exagerou, Fábio. Eu tenho certeza, estou ouvindo ele dizer isso. Jogadores mais injustiçados aqui do Campeonato Amador de Morrinhos. Eu coloquei na semana passada uma homenagem para o Cuenca. E falando a respeito disso, falando do quanto ele foi decisivo e do quanto ele foi amado e do quanto ele foi odiado. A camisa que o Cuenca vestiu, ele amou. E quem tinha o Cuenca jogando no seu time, gostava, amava, tinha como ídolo. Uhum. E o restante torcia contra. O Cuenca sempre foi um jogador de levar público para o estádio. O Cuenca leva o que Renato Gaúcho fazia, o que Túlio fazia, o Cuenca fazia isso muito bem aqui no Campeonato Morriense. E é claro, muito forte no vigor, preparo físico, e aí chega sempre um pouquinho mais forte. A gente tem algumas outras lendas aí, a gente vê o Alfredo em campo, o Alfredão, e aí o Alfredão tá finalizando a sua carreira, e aí chegando outros jogadores, como por exemplo a gente vê o Rafael, que entrou no segundo tempo aí, o Rafael Barbosa, muito novo, 16 anos à época, entrando para poder jogar. Então a gente tem três gerações em campo aí nesse campeonato de 1997. E Independente realmente com muito brilho, né? Um time muito bom, um time muito arrumado. E o Zecão, eu até chamava atenção para o Pascoal no último escanteio a favor do cemitério, enquanto está todo mundo ali já comemorando, ele está olhando para a defesa, está conversando com o time, conversando com o Alfredo para acertar, para arrumar o time. Então, a mexida dele, quando ele saca o nosso saudoso Gilcinho, aliás, registrar o Gilcinho também não está mais com a gente, lateral esquerdo, felizmente já se foi, e ele veio para o segundo tempo sem o Gilcinho, já coloca o Cleitinho, e aí tem o dedo do treinador, o Luiz Antônio, inclusive registrou isso aqui, realmente é o dedo do Zecão.
time muito forte esse time do Independente. Era muito difícil para essa garotada, porque é um time bem mais jovem, esse time do Cimitero, conseguir segurar. A gente viu o Chicão começando a aparecer realmente para o futebol. O Ziquinho já tinha jogado no profissional, talvez fosse o grande nome ao lado do Nardo. Acho que os dois dividiam essa responsabilidade de ser os protagonistas desse time do Cimitero. E aí, que tem uma base dos juniores do América que era muito forte, como o Anderson. Aliás, um salve para o Anderson lá do Rio Quente, o pessoal do Rio Quente que está acompanhando a gente. Então, era um time que muito jovem ainda, que ao longo dos anos, o tempo vai mostrar que esses jogadores vão aparecer em outras equipes e ganhando casca, fincando seu nome na história. Mas esse time do Independente, realmente, eu acho que não tinha como parar. Euripinho, Renatinho, como parar? O Euripinho fez 22 gols em um campeonato morrinhense. Muita coisa. É, né? Muita coisa. Só que hoje ele pipocou. Pipocou. Ele tá vendo a live aqui. Pipocou. E eu fiz o convite para ele estar com a gente aqui comentando. Pra gente comentar. Até não há necessidade de estar com a gente aqui, da casa mesmo da pessoa. A gente consegue fazer isso. O Pascoal manda bem zaço nisso. E ele não quis ficar com a gente. Acho que ficou meio tímido. Mas se a gente conseguir fazer um terceiro jogo, e a gente tá trabalhando para isso, a gente tem um material que a gente ainda vai checar. Para poder ver se dá, a gente quer ter sim um convidado com a gente, alguém que esteve no campo, que esteve naquela partida acompanhando, viu, Pascoal? Pode ser mais também, que aí no final do jogo a gente promove um debate aqui, faz uma resenha virtual. Com toda certeza. Dos comentários daquele jogo, eu quero mais é que o pau quebre aqui virtualmente, um xingue o outro. Você me bateu, você não me bateu. Agora, é uma coisa muito interessante, não sim. Se esqueça de mandar depois o abraço aí pro José Barbacena. Opa! Mas é uma coisa muito interessante nesse jogo. A gente conseguiu ter no mesmo jogo Maconha e Marola. Sim, interessante, né? Sim, sim. Eram outros estranho. Eram outros tempos, né? Hoje, politicamente, uma coisa que tem um pouco uma coisa a ver com a outra, né? Maconha e Marola. Olha o quanto esse time do Independente é bom, né? A gente tem no segundo tempo o Carlinho do Fazendão entrando na equipe. Como o Carlinho era reserva desse time, como o Cid não jogou, né? O baianinho lá da Serraça, a gente já falou sobre isso. É. Como? Aonde o Cid entraria nesse time, cara? Então, esse time foi muito bem montado. E o Luiz Antônio fez questão de registrar no chat que foi um time montado na amizade, na base do amor, que essa galera vestiu a camisa do Independente. E faz sentido, porque aí nesse time, o Pascoal, a gente tem o Cuenca do setor São Francisco de Assis, o Adalberto do setor São Francisco de Assis, o Suzedir do setor São Francisco de Assis, o Luiz Antônio, do setor São Francisco de Assis, o Euripinho, do setor São Francisco de Assis. Ou seja, é um time com a cara do setor, realmente. É um time que tem ali a cara do setor que levou para o campo. Por isso que a gente vê o torcedor apaixonado, o torcedor acompanhando e torcendo muito. Acho que hoje, por exemplo, no Independente atual que a gente vê jogar, não tem tantos jogadores do setor como já teve. Outrora, mudou, no passado, né, mudou muito. A filosofia hoje é outra. Olha que comentário interessante aqui do Luiz Antônio. Montar um time desse sem gastar um real, só na amizade, é muito bom. Ele está se referindo exatamente ao que você falou, né? Isso. E o Bruno Rodrigues está falando aqui, olha, até o Rafael Barbosa tem vídeo do Campeonato Morriense. E o Helder Juvenil. Não tem. Ok, mas se você tiver material, eu renovo aqui o pedido. Se você tiver o material, algum jogo, entre em contato com o Fábio, por gentileza, para que a gente possa ver se esse material é possível passar aqui para vocês. Independente de quando o futebol voltar, ou se o futebol, se tiver campeonato morriense, que normalmente é jogado na parte da manhã, né? Isso. A gente, de alguma forma ou de outra, a gente vai tentar, quando o campeonato morriense não estiver mais não tiver mais jogos, a gente vai tentar colocar esse projeto aqui, mas a gente sabe que ainda vai demorar a voltar, a gente ainda tem outros domingos aí. Com toda certeza, eu acho que, principalmente, pessoal, espero que o pessoal tenha realmente gostado, né? Porque domingo de manhã a gente estava tão acostumado, espero que tenha ajudado nisso. Eu acho que o nosso principal objetivo é isso. Eu faço isso com o maior prazer, estou aqui no maior prazer, me divirto muito com isso. A verdade é essa. Me divirto com os comentários. deixa eu abraçar o Bruno aqui. O Bruno está falando do Helder. O Helder diz que foi campeão morriense com a camisa do Independente. Eu já procurei, você sabe que eu garimpo muito, uma foto com ele, algo, e ainda não consegui encontrar. Por isso que ele está dizendo, o Rafael jogou uma decisão, tem vídeo, e o Helder não tem sequer uma foto. Tá. Igual o Renatinho, que disse que jogou e tal, aquela coisa toda. Mas tá aí campeão. Não, mas falou lá. No Rio de Janeiro. Vamos nessa? Vamos deixar o pessoal almoçar? Vamos deixar o pessoal almoçar.
Gente, sempre com muita responsabilidade, tá? Eu tenho dito muito isso na rádio. Para o inimigo que a gente está enfrentando agora, esse inimigo invisível, só tem um tipo de arma, que é a prevenção. Então vamos prevenir, tá? Dentro do possível, quem puder ficar em casa, fique, quem não puder, que trabalhe. Mas vamos nos respeitar como ser humano, vamos nos respeitar, tá? Deixa eu agradecer os parceiros dessa empreitada aqui. Por favor. Deixa eu agradecer. Eu ia fazer isso, né? Você sempre esquece, né? Deixa eu registrar aqui, deixa eu mandar um abraço bem especial aqui pro Pedro, né? Que tá com a gente, PA Imports, que é um parceiro aqui da gente. Volto a dizer, a gente tem acha que é muito simples, é muito fácil. Não, tem a fita, é colocar no ar. Não é assim. E a gente precisa de parceiros para viabilizar esse projeto, tá? E sempre, se tiver alguém acompanhando e quiser também nos ajudar, fica aí também, tá? Porque é só para a gente viabilizar o projeto, para a gente deixar no ar, ninguém aqui está visando lucro nenhum, nada disso, muito pelo contrário, para a gente colocar o projeto no ar. E eu quero, então, abraçar o Pedro, valeu demais, lá da PA Imports, tá? Você que está precisando trocar o celular, alguma coisinha aí, o Pedro... Tem lá, tá? Troca a ideia com ele. Ele falou que ele quer te vender um time novo, vai. Não vou sem essa. Agradecer aqui o Mário César e o Aguinaldo do Supermercado Ideal também, parceiros para essa empreitada. Valeu, grande Aguinaldo. Valeu, grande Mário, tá? E agradecer também o Cid, né? O Cid da Serraça. Até vou confidenciar, quando eu procurei para poder fazer, para a gente viabilizar a parceria, ele falou, com a dor no coração, falou, porque eu não joguei, mas eu quero ajudar. Eu vi, e que é bacana, né? Que é muito bacana, Cid. Valeu demais. Obrigado, Cid. Muito obrigado também. Acabou? Pô, tá aparecendo aqui, né? Tá aparecendo aqui mais comentários aqui. O Anderson, lá do Rio Quente. Parabéns, Fábio e Pascoal. Excelente iniciativa de retransmissão de jogos do futebol morriense. Ótima oportunidade de reviver nossa história dentro do futebol. Abração. Abraço para você, viu, Anderson? Abraço mesmo. E ó, o jogo já terminou, mas o povo não vai embora, não. Tá acompanhando a gente, que legal, né? Fica acompanhando. Que bacana. Já se despediu? Já sim. Abraço, moçada. Tá. Muito obrigado. Muito bem. Esse é o canal, o canal blog do Fábio Egito. Você pega o link que ele mandou para você, se você que já é inscrito. Deixa sempre seu comentário, né? Faça a sua parte. Porque nosso objetivo aqui, a gente tem outras ideias, mas é sempre manter a história dessa cidade que a gente gosta, e principalmente do esporte, né? Como eu falei lá no início da transmissão, eu sei a responsabilidade e a seriedade e a beleza que é o Campeonato Amador de Morrinhos. Quem acha que é amador, de amador não tem nada, e os jogos estão aí para mostrar a gente. Perdão, me desculpe pela tossida. Enfim, então, se você já não é inscrito do canal, por favor, se inscreva, me desculpa aí essa tossida. Fale com as pessoas. Se você tiver um jogo, conversa com o Fábio Egito. A gente volta. Sim. Uma hora dessa. O canal blog do Fábio Egito se despede. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado mesmo, do fundo do nosso coração. Fala em meu nome, fala em nome do Fábio Egito. Entendeu? Ele fica até emocionado quando eu falo isso. Mas é muito legal ver que vocês, o tempo todo, estão acompanhando a gente aqui na live. Valeu mesmo, gente. Valeu, pessoal da Serraça, do PA, entendeu? Do PA Importes e também dos Supermercados Ideal. Até uma próxima, fiquem todos com Deus e cuidem-se, porque só se cuidando que a gente se dá bem. Valeu, galera!